Boa noite, queridas e queridos, boa noite, Pente, muito boa noite, tá chegando, graças a Deus, velho. Primeiro porque tá chegando, segundo porque nós conseguimos acabar a sequência do guia, terceiro porque finalmente a gente tá aqui de novo com vocês, no que a gente pode chamar de início oficial das lives de 24 e 25. É Tudo bom, verdade, Pente? tudo ótimo, cara. E você? Tô tentando Também. acertar o meu setup aqui. Eu preciso pelo menos de uma segunda tela para ter certeza que a gente está ao vivo. Por isso que eu tô olhando para lá. Eu já resolvo isso. Eu já venho com vocês aqui full time. Como você tá, Estevão? Como foi sua semana? Eu falei Putz, velho. mais recentemente. Você faz mais tempo. Trabalheira do caramba, tipo, tanto nas coisas que tem a ver com a nossa vida pessoal, quanto nas coisas que tem a ver com o canal, porque elas estão crescendo, né? O canal tá cada vez mais ocupando mais horas do nosso dia ao longo da semana. Isso é Verdade. ótimo, porque a gente fica mais envolvido ainda com vocês no chat. Portanto, boa noite, Anderson Lima. Boa noite, It7. Boa noite, Nisteroy, Diego, Lucas de William, Lisandro Martins Brasil, Vini Schiavon, Voz do Etihad. E, por enquanto, são esses os que estão conosco no chat. Cara, Então. o nosso chat sempre atento percebeu que a gente continua usando a vinheta do Wayne Rooney. Por que é isso? É, eu fui impedido, gente. Os caras deram um golpe e eles inventaram alguma parada de juridiquês lá para me ferrar e voltou. Agora vai ficar isso aí para sempre. É exatamente isso. Tipo assim, eu finjo que sou uma democracia, eu fingi que o Not Serious valia algum prêmio de fato. Tudo isso é mentira. Quem manda aqui sou eu. E não vai ter vinheta, não vai ter troca de vinheta porra nenhuma. Eu não vou sair, basicamente. Pra citar o Lobo de Wall Eu não vou sair, muito bom. É Street. excelente referência. Não foi isso, é mentira, é lógico, mas É a gente totalmente tem um mentira. Pra problema. vocês entenderem, a gente tá com um problema de copyright naquela outra que a gente fez, que a gente exibiu uma vez pra vocês. Aquela uma vez passou, mas todas as demais o YouTube trava porque tem um copyright automático, ele identifica automaticamente que é de um vídeo que tá protegido. Então o que a gente vai ter que fazer é pegar outro gol. O Estevão já tá pensando nisso. E aí eu vou fazer o teste dessa porra para ver se passa no copyright. Enquanto a gente não resolver isso, eu não vou colocar os nossos canais em risco por causa de um negócio tão bobo quanto esse. Então vocês vão ter o Wayne Rooney enquanto a gente não resolver. Deixa eu dar um oi aqui pro pessoal. Anderson Lima, Nista, boa noite. Diego, boa noite. Lucas de William, boa noite. Lisandro Martins, Brasil, boa noite. Vini, boa noite. Voz do Etihad, boa noite. Deixa eu ver se tem mais alguém aqui com a gente. O Yuri tá com a gente. Fala, Yuri. Boa noite. Atrasado, mas eu cheguei nem tão atrasado. A gente atrasou pra caramba também. Só essa O Ian vez. Santos fala: Zubi, Zubidu, where are you? Ele não vai vir, mano. Ele vai morrer naquele time lá, velho. Ele vai morrer lá, cara. O Pior que é Voz mó. do Etihad fala que tem que trocar essa vinheta. Não aguento mais tomar esse gol. Cara, e assim, eu sugeri isso pro Pente. Eu tinha primeiro pensado naquele gol do Salah, que também era contra o City. Então, tipo, eu acho que às vezes esse problema de copyright pode te ajudar, Matheus. Pois é, mano. O City ia Porque continuar tomando eu. gol nas nossas aberturas, é verdade. Sim. Porra, velho, mas pelo amor de Deus, mano, os caras ganham o negócio 200 vezes seguida, mas não pode pelo menos, né, dar uma, escolher um negócio aqui que equilibra? Pô, ficou bem equilibrado, né? A gente dá Mano, essa pois zoada é. aqui e toda a torcida global do Manchester City fica revoltada porque a gente fez isso. O que eu tava Nossa. falando, o que eu tava pensando era sobre colocar um gol que não é do meu time. Eu ainda É. vou escolher, tá? Mas, pô, ia ser da hora eu colocar aqui um gol do Arsenal contra o City, né? Um gol do Chelsea contra o City. Um gol do Tottenham contra o City, tem que ser contra o City. Ou, lógico, eu posso colocar um gol do KDB. Aquele gol do Kompany lá, eu não vou pôr nem a pau, tá? Mano, Já o tiro o cavalinho Kompany da nunca chuva, fez isso um aí eu não gol vou fazer, contra. não. O Não, não. Kompany nunca fez um gol contra. A gente pega um gol contra Ah, ele. boa, mano. Boa. Pior que não deve ter feito, né? Porque a gente tá Não, não, falando do não. Kompany. Provavelmente não deve ter isso na história dele. O Diego fala, é equilibrado. A gente usou o City na abertura e o City ganha a liga. Parece justo, né? Parece justo. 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 Perfeito. Deixa eu só fazer uma ressalva aqui, que isso é muito importante hoje. A coisa mais importante da live de hoje inteira, tá? A gente tem dois assuntos, dois grandes assuntos, três, na verdade, três grandes assuntos. O primeiro é que a gente vai fazer a. Aconteceu algum problema técnico aqui que eu acho que eu ainda tô no ar, certo? Tô, né? Tô.
Enquanto isso, então, enquanto o Pente não volta, porque provavelmente ele vai voltar, se eu começar qualquer assunto que é minimamente relevante aqui, ele vai voltar no meio. Então, eu vou ler groselhas que vocês estão mandando aqui no chat e o banco eu posso mexer nisso. Olha aqui, ó. Parece que eu sou um coadjuvante nessas paradas de bastidores, mas eu não sou, não. Eu posso... Ah lá, eu ia começar a contar essa historinha, vó. Eu sabia que essa porra ia acontecer, caralho. Eu ia começar a mostrar os meus poderes, ó. Eu posso fazer isso aqui, ó. Eu posso subir comentário aqui também. Não é só o Pente e o Juju que faz isso. Eu já ia começar a contar pra eles esse lado aqui dos bastidores, porque eu sabia que você ia voltar em, tipo, um minuto. Cara, tem dia que parece que é noite, né? Minha internet caiu aqui, não sei. Enfim, se cai de novo, eu conecto com vocês via 5G no celular, sei lá. Eu dou um jeito. Vai dar. Teve aquela live histórica que eu fiz ela, parecia a Bruxa de Blair, você lembra? Eu tava no cantinho no escuro, assim. Foi mó da hora. Inesquecível. O que eu tava falando é o seguinte, e certamente vocês não ouviram porra nenhuma do que eu falei, né? O que eu tava falando é o seguinte, a gente tem um assunto muito importante aqui que permeia a live inteira. Na live, a gente tem três coisas que a gente precisa cobrir. A gente vai falar da previsão da tabela, que é uma live tradicional nossa, a gente já faz, a gente já fez os awards na última live, e nessa aqui a gente vai falar das posições previstas. E a gente vai fazer o primeiro preview da história do canal. A gente costumava só fazer os palpites, né? Que a gente chamava que a gente chama do Not Serious. Mas dessa vez aqui, e a partir toda quinta-feira, a partir dessa temporada, a gente vai fazer previews um pouco mais estruturados. Então a gente vai discutir os jogos que vão acontecer com um pouquinho mais de profundidade. E aí depois a gente faz o Not Serious, ou seja, a gente faz as previsões de fato dos placares. Por que que eu falei que tem uma coisa muito importante aqui que permeia tudo isso? Entrou um ad aqui, então eu não vou contar para vocês. Boa. Foda, eu tenho que esperar um minutinho aqui. É, ia tipo, ser legal, vários, começa, né? A contar e tampa de uma galera. É, tipo assim. Boa. E o foda é que eu sempre lembro de falar pro pessoal se inscrever quando tá no ad, e aí não posso, né? Tipo, não faz sentido nenhum isso. Que isso, a gente lembra sempre de falar isso. A gente sempre lembra de pedir o like, de falar essas coisas. Pois tipo, é, não, cara, é como se a gente estivesse aqui faz 3 anos, já devia ter aprendido a fazer isso. Não, a gente aprende super rápido. A gente aprende super rápido. O Iago já deu a letra, né? Ali, né? Exatamente, deem sub e não peguem ad. Exatamente isso, cara. Tô esperando acabar o ad aqui. Falta 9 segundos. Eu acho, não sei. Inclusive, vamos já organizar aqui. A gente não vai comprar, seja lá o que for que esteja passando nisso daí. Não comprem. Tá anunciando aqui a Betfair nesse momento. Ah, já era, já no meu caso. Eu fiz uma conta uma vez. Falhou. É, foda. Demoraram pra fazer, né? Essa propaganda veio tarde já, né? Tipo, ainda mais nessa época aí, que tudo que você vai ver, pô, 99% das propagandas, tudo que tem a ver com futebol, até com o que não tem a ver, aparece lá o Denilson falando... Como é que é o negócio lá? Deu green. Muito boa, né? Nossa, muito. Não irrita, não é nada irritante. Então, o que eu ia falar é o seguinte: por que, que tem a live mais importante? A live mais importante é hoje. Porque a gente vai inaugurar hoje. Na verdade, a gente inaugurou ontem, para quem está no nosso Discord, a gente inaugura hoje, via vídeo, a nossa plataforma do Not Serious, que é onde vocês vão poder palpitar. Vocês do chat não mais vão precisar ficar digitando os palpites aqui no chat. Cada um de vocês vai ter uma conta com a gente, como se fosse num site nosso, onde você vai poder palpitar, e lá dentro você vai ver os rankings, você vai ver as tuas páginas de palpite, e assim a gente vai toda a semana da temporada. A gente está super animado, deu um trabalho do caralho, porque afinal de contas nós não somos programadores. Não éramos, agora um de nós é. Agora é 33% do canal é programador, meu amigo. É verdade, é verdade. Graduado na faculdade do YouTube. Exatamente. Esse cara é o melhor aluno da faculdade do YouTube. Eu sou fera de faculdade de YouTube. E, enfim, a gente inaugura isso hoje. Então, desde já, eu reforço para todos vocês que acessem a nossa plataforma, façam suas contas lá. Façam seus palpites lá. Toda rodada eu vou fazer como um deadline do Fantasy. Então, uma hora antes do primeiro jogo da rodada, eu recolho os palpites. A partir dali, nenhum vai ser contado. Tá? Eu vou colocar aqui no chat para vocês o link. Vocês podem anunciar. E eu devo acessar também aqui ao longo da live também esse link. Só me deem um minuto aqui. O link está...
no chat com vocês agora. Lucas deu William. E se eu criar uma conta fingindo ser o grão? Não é possível. Que mano, eu apoio. Ideia. Vai ser sensacional. Eu apoio. Beleza. Eu acho que são esses os pontos nossos. Reforço que se você não está inscrito aqui, seja inscrito aqui, vire inscrito aqui. Se você tem Amazon Prime, você não precisa nem pagar por isso. Você faz a inscrição de graça por ter Amazon Prime. Todos participem. Eu conto muito com vocês, acho que vai ser legal pra caralho. Vamos lá, Estevão. Vamos começar hoje? Vamos. Vamos porque, né? Nesses últimos dias estávamos gravando vídeos para fazer uma sequência. Que porra loucagem que a gente fez, meu amigo. Como que deu? Gente, inclusive, daqui a minutos, vocês vão ficar aqui, tá? Pelo amor de Deus, eu vou dar um anúncio aqui, mas vocês ficam aqui. Depois vocês vão fazer o que eu vou falar. Mas 8h30 vai sair o vídeo do Tottenham, que é o último da sequência do Guia da Premier League, que eu tava rindo aqui agora há pouco. Porque, cara, essa ideia não tava programada. A gente teve essa ideia faz pouco tempo e aí a gente saiu fazendo os vídeos e pensando, cara, tomara que dê para terminar essa merda antes de começar o campeonato. Deu, mas assim, olha a hora que tá sendo postado o último vídeo, tipo, tá durante uma live. Foi bagunçado? Foi. Mas a gente espera que vocês tenham gostado do que virou. Essa é a primeira série nossa, né? Completamos aqui já. A gente, cara, está oficialmente cadastrados na memória de vocês agora como youtubers. A gente produz conteúdo exclusivo pro YouTube também, além das lives. É a primeira, mano. É a primeira. E aguardem, teremos mais. A gente vai fazer mais séries, é uma coisa, uma frente no canal que a gente vai investir bastante nessa temporada. Vocês vão ver bastante o rosto do TT, especialmente nesses vídeos gravados, mas eu vou aparecer de vez em quando. O Davi Zera fala, primeira vez jogando Fantasy, é igual Cartola mesmo? Mano, não é exatamente igual, mas é bem parecido. A gente tem uma live, é que eu tô sem mod hoje, puta que pariu, a gente tá foda hoje. Mas a gente tem uma live que explica com um pouco mais de detalhe as regras, como é que funciona para jogar e tal, tá no nosso YouTube, Davi. Eu vou tentar te mandar, e se não, cara, entra lá no nosso Discord e me manda um lembrete, por favor, que aí eu te mando 100%, tá? Mas via de regra, Davi, tipo, via de regra é a mesma coisa. Tipo assim, o jogo, você escolhe o seu time e o que vai determinar a sua pontuação é o desempenho dos caras. Tipo, resumidamente, são jogos da mesma, sabe, da mesma família, assim, funciona parecido, mas tem um monte de regrinha diferente e tal. Que eu, por exemplo, participei da primeira temporada da minha vida disso aqui, por causa do Not Soccer na temporada passada, e eu esqueci quase tudo, tá? Então, sinta-se abraçado. Eu ainda escuto coisas e falo, ah, tem esse negócio de triplo capitão aí, né? Ah, tá. É Ah, verdade, beleza. A é verdade. Bench Boost, sei sim o que é isso. Enfim, mas estarei lá na disputa. O Lisandro perguntou, Pente, o arroba que tá perguntando é arroba de quê? Cara, fica à vontade, na verdade, só para você ter um nome lá, porque eu vou ranquear os participantes e vai aparecer teu nome lá no ranking. Então, coloca outro, enfim, coloca Lisandro Martins Brasil, coloca o nome que você quiser, cara. Fica à vontade com isso. É só uma identificação para você saber lá onde você tá no ranking. Friagem fala, o último vídeo justamente do time mais importante da liga, simplesmente Tottenham Hotspur. O Lucas de William fala, eu achei chique, assisti todos os vídeos da série, ficou top. O A Garbela 1910, seja bem-vindo ou bem-vinda, diz, conheci vocês pelo canal Trave a Trave, tô adorando. Mano, muito legal, muito legal. Um grande abraço, seja muito bem-vindo. Eu vou deduzir que você é homem, porque 94% dos nossos da nossa audiência é homem. Então, se Isso você vai não for, mudar. enfim, isso vai mudar, a gente está Vai trabalhando para mudar. isso. A gente vai começar a acrescentar umas cotas aqui, tá? Mas a gente não vai tirar homens que estão aqui, a gente vai acrescentar mulheres que vão Exato, chegar exato. aqui e a O gente vai Estevão ser vai cada começar a vez mais fazer diverso. umas lives sem camisa. Nossa, mano, lembrei daquela live lá que vocês falaram que eu tava sem camisa, porque a camisa era da cor de pele. Nossa, e o negócio tava aparecendo com a cor da minha pele. E aí eu olhei no vídeo aqui, eu fiquei tipo, porra, velho, eu não consigo mais desver essa cena, tá ligado? Eu olhava pro pente e tava assim, mano, tá muito. Quanto mais eu olhava pra você, mais a minha visão periférica distorcia e parecia que eu tava sem roupa. Eu fui ficando vergonha durante a live. Mas, e é o a Garbella. É o a Garbella, nós sabemos. Exatamente. A Você acertou Gabriela, na base seja da muito bem-vindo. estatística. Boa. Seja muito bem-vindo. A gente está ao vivo praticamente todos os dias hoje em dia. A gente está ao vivo terça e quinta aqui na Twitch e no domingo no YouTube. O Vini perguntou, Trave a Trave já falou do Not Soccer. Recentemente, eles indicaram espontaneamente,
Eles fizeram uma menção para a gente justamente com o guia da PL, eles marcaram a gente. Eu não conhecia o pessoal de lá. Muito louco. Legal, legal, mano. Enfim, vamos começar a nossa previsão aqui, Estevão? Putz, nossa. Mano, você já sabe o que eu vou falar, né? Mano, eu não vi sua previsão, já, né? Tá? Eu acho que você não viu a minha também, né? É, perfeito. A gente não sabe o que um colocou na parada e o outro. Eu, por exemplo, eu não sei o que os dois colocaram. Porque eu mandei correndo, fiz uma tabelinha ali ontem, mandei para a Ju. O Pente também fez. E eu não lembro muito bem o que eu coloquei naquilo lá, não. Vai ser uma surpresa até para mim. Eu acho que eu vou errado, pelo menos uns 15, assim. Mano, é que a gente só fala muito o tempo inteiro desse assunto, né? É difícil a gente dar uma gafe absurda. Agora, errar, a gente vai errar. Lembrando, pessoal, já coloquei o link aqui no chat. Isso faz parte das previsões. Então, depois eu vou imputar os meus palpites na plataforma e o Estevão os dele, tá? Vocês imputam por lá. Então, vocês façam suas previsões dos 20 times. Vai ter uma página que é dedicada para isso quando vocês se inscreverem e logarem lá na plataforma. Tá? Se alguém tiver alguma dúvida, algum problema, entra no nosso Discord, tem um canal de texto só para isso. Por enquanto a gente vai usar a lâmina e depois nos palpites, no Not Serious mesmo, eu vou botar a plataforma também aqui na tela para vocês verem a carinha dela, tá? Vamos lá, TT? Vamos, antes eu só preciso falar uma coisa. O Agarbella falou que em 3 dias assistiu o guia da Premier League, só falta o do Spurs. Mano, então... primeiro, pô, que bom que você gostou, mano. Que da hora que você conseguiu maratonar a parada. E o do Tottenham sai daqui a 2 minutos. Aí você fica aí, pelo amor de Deus. O vídeo não vai sair de lá. O Yuri fala, ele lê meus pensamentos, na verdade. Ele falou, fiz meus palpites já, hein? Seria legal se no futuro vocês conseguissem deixar disponível pra gente conseguir ver os palpites de todos os jogadores. Mano, é exatamente isso que eu queria, tá? O Estevão tá de prova. Eu fiz uma reunião com ele falando, mano, eu queria muito fazer isso. O que que eu queria? Qual que é a minha visão? Vocês vão ter a página de ranking e aí vai ter lá os jogadores. E aí você consegue clicar no perfil desse cara e ver os palpites históricos desse cara. Tipo, o que que ele palpitou na primeira, segunda, terceira rodada versus o que que aconteceu. Por que que eu não fiz isso? Porque eu não sei fazer direito as coisas. Então, tipo assim, qualquer merda que eu faço, eu demoro 40 minutos. Mas eu vou me dedicar. Eu espero que vocês estejam vendo que eu... Às vezes eu aprendo as paradas. Então vocês vão ver. Eu vou chegar lá, tá? Eu vou chegar lá. Eu sei que a plataforma não tá ideal. Mas, tipo, eu acho que tá usável, tá legal, assim. Mas eu concordo com você, tá, Yuri? Enfim, vamos lá, Estevão. Vou botar na tela. Vamos lá. Tem uma coisa também, né? Não pode ficar igual. Tá. Ah, beleza. O comecinho ali, ok, tá. Eu tomei um susto no começo, mas... Não pode ficar idêntica, né, cara? Então. A gente já custa discordar nessa porra desse canal aqui. Imagina a tabela fica parecida. Caralho. Também. Tá. Vamos por partes aqui. Para quem está ouvindo a gente colocou as tabelas aqui na tela, tem a minha tabela e a tabela do Estevão, e aqui a gente vai comparar um pouco dos palpites. Lembrando, Estevão, a gente vira essa sessão aqui com, sei lá, 1h05, tá? De live. Então a gente tem uns 40 minutinhos aqui, uns 45 minutinhos para discutir. Beleza. Vamos começar por baixo? Vamos lá. Eu fui de Southampton como 20º, porque... Eu não sei nada dos caras. Tipo, as coisas que eu sei foi as coisas do resumo nosso. E foi virando, já adianto, foi virando um botão aqui a metade de baixo, porque eu comecei a fazer a minha tabela por cima. E aí eu fui colocando times, né? Quando eu vi, já tava no 18º. E aí eu tava, putz, velho, acabou. Agora eu vou ter que falar os caras que vão rebaixar. E aí, eu em alguma lógica que eu arrumei na minha cabeça... Eu criei uma concepção de que o Ipswich talvez iria menos mal do que os outros dois. O que que eu fiz com o Leicester? Mas, tipo, o Leicester tem motivos para eu colocar eles ali. Agora, o Southampton foi um preconceito mesmo, assim. O meu argumento é esse, é um preconceito. Eu olhei para o Ipswich e falei, cara, esse projeto deve ser daorinha. Não deve dar, mas eu acho que esses caras devem ficar acima do Southampton. E eu tenho também aquela memória merda do Southampton na temporada que eles caíram. Eu acho que foi por aí o meu preconceito. Tipo, eu não faço ideia do... Isso aqui pode não acontecer. Eu não sei nada dos times que subiram, além das coisas que a gente fez no guia, sabe? Então... Mano, o que que... Deixa eu defender o meu palpite aqui. Eu fui com... Pra quem não tá vendo, né? Você falou que você foi com Southampton, Leicester... E já quer falar do Ipswich, que aí a gente fala da zona inteira de rebaixamento. Cara, sim, é difícil, mano, eu colocar o Ipswich para ficar acima do Fulham, mesmo o Fulham estando todo fodido, né? Tô falando do Fulham porque foi o time que eu coloquei como 17º.
eu não vi esses caras jogarem. Eu só sei o que foi falado no vídeo, né? Inclusive do Ipswich foi você que fez. Eu só sei o que a gente fez nesse guia sobre os caras. É difícil de falar para quem viu os jogos dos outros 17 toda semana, eu julgar que esses mano aqui vão subir e ficar. Pô, eu estou sendo um cuzão com os caras. Eu me sinto um otário falando isso aqui, porque eu não tenho motivo para fazer isso com os coitados. Mas para eu falar que o fulano cai, olha que cravada foda que é essa, sabe? Ah, vai cair o fulano aqui. Perdeu o Palinha, Tozinho, e perdeu o William, vai cair. Eu não sei se esses caras aqui que estão subindo agora estão muito acima disso. Precisava ter visto esses caras jogar. Isso é fora desse canal, né? A gente se acostuma a falar os bagulhos só vendo, sabe? A gente tem um calcanhar de Aquiles fudido com esses times. Isso é a verdade. O Nista fala, eu rebaixei o Fulham na minha tabela e salvei o Ipswich. O Lucas de William falando, eu também, Nista. O Lucas fala, eu botei o Ipswich em décimo e quase campeão. Da hora. Eu fui, mano. Minha zona de rebaixamento. Imagina. Deixa eu defender minhas escolhas aqui. Vamos ver, porque você foi ousado ali, né? Ousado, ok, peronomútil, mas... Eu, assim, mesmíssima lógica do que você falou, a gente tem muito menos propriedade com os recém-promovidos. O que formulou o Leicester aqui em último? Uhum. O Leicester chega relativamente turbulento na temporada, tendo perdido o jogador da temporada no Dewsbury Hall, tendo perdido o técnico, ambas as peças para o Chelsea, e o Leicester chega com uma ameaça real de dedução de pontos. Sim. Essa é a equação que fechou para mim. Portanto, eles chegam com problema de centroavante também. Então, assim, é um time que tem várias dúvidas, mas, assim, é mais na base do, mano, tá, eu não sei diferenciar muito os times, mas esse aqui provavelmente vai ter uma dedução de pontos, então ele fica em último. Tá? Foi uma explicação de verdade. Tipo, a minha não foi. Perfeito. É isso, o Lucas de William fala, o Leicester com certeza é a lanterna. Eu não sei se com certeza, mano, eu não tenho a propriedade assim, pra falar tanto dos caras, mas tipo assim, eu tentei fazer condizente com a possível dedução de pontos. Southampton em penúltimo, de novo, eles têm umas coisas legais, tá? O projeto do Southampton não é ruim, eles não sobem tipo do nada, assim, eles sobem com uma construção interessante. Foi o próprio Jason Wilcox que foi pro Manchester United, que virou diretor de futebol deles no ano anterior. Eles fizeram algumas contratações interessantes, técnico interessante e tal. Só é um time que, pelo que eu consegui ler, eu consegui estudar, tipo assim, vai ter alguma dificuldade de conversão, possivelmente, de gols. E por default aqui, mesmo, aí é o mesmo raciocínio que vocês, Estevam. Tipo assim, eu não consigo afirmar, não consigo cravar que esse time vai ser melhor do que um, sei lá, um Brentford da vida. Então ele vem, entra por default. E aqui entra o que eu fui polêmico, né, para quem tá só ouvindo e não vendo. Eu não rebaixei o Ipswich, eu rebaixei o Nottingham Forest. E isso é na base de algumas coisas. Primeiro, o Nottingham Forest vem perigando, né? Vem ensaiando esse movimento há um tempinho. Segundo, eu não sou particularmente admirador do que o Nuno vem fazendo lá. E terceiro, eu quero não rebaixar o Ipswich Town, que é o meu 17º colocado. Essa é a que eu gosto de ver, tipo, coisa embasada, mano. Pô, vai ter lá em cima. Aqui o da hora é isso. Eu não quero rebaixar esses caras, então eu quero rebaixar esses aqui, porque eu tenho um ranço do técnico. Foi isso, mano. Perfeito. Preciso subir uns dois comentários aqui, mas essa é a verdade, tá? Vamos lá, o Friagem pergunta: qual o motivo para o Leicester receber a dedução? É PSR, Fair Play Financeiro, tá? Que nem foi Everton e Nottingham Forest na temporada passada. O Juano 12 Xbox falou: se arrependeu, agora é tarde, não temos tecnologia de atualização. Mano, para quem não tá entendendo, essa é a página de agradecimento. Então, quando você entra na nossa plataforma e faz os seus palpites, o que que acontece? Eu não quero que você fique palpitando 10 vezes, porque depois eu tenho que tratar todos esses dados. Então, eu estabeleci uma regra que o que vai valer é o palpite que você colocou, o primeiro palpite. Beleza? Beleza. E aí, eu não consigo bloquear, tipo assim, o certo de fazer isso, se eu fosse um bom programador, ou se eu fosse um programador, é tipo assim, você submeteu o seu palpite, você não pode submeter um segundo. Mas eu não sei fazer isso. Então, eu coloquei essa página de agradecimento que diz, tipo assim, agora foi, palpites submetidos. Se arrependeu de algum palpite, que pena, nós não temos tecnologia para mudar o passado. Um abraço, Not Soccer. Sensacional, eu adorei essa porra, foi muito bom. Ficou melhor assim, eu acho. Mano, o problema é que em algum momento vai aparecer alguém que vai ignorar isso e vai fazer outros palpites e você vai ter que ler depois. Eu vou ter que tratar essa merda, mas assim, eu espero que vocês não façam isso comigo, tá?
O Rafael fala, o Z4, Ipswich, Nottingham Forest, SH? Quem que é SH? Southampton. E Arsenal, sem clubismo. Zero clubismo, né, Rafa? Você pensou na hora no Sheffield ali, do tanto que eles quiseram cair na temporada passada, né? SH, falei, pô, é o Sheffield de novo, vão tomar sem gol. O Juan falando, sou programador, se precisar de ajuda, só mandar mensagem. Mano, eu claramente preciso de ajuda, tá? É que, tipo assim, eu fiz uma parada que não é... Você deve ter visto, é tipo, é um low-code, no-code lá na plataforma que eu fiz. Então, não é exatamente uma programação. Aí vira aprender a mexer na plataforma dos caras, o que é mais difícil ainda. Sei lá, cara, eu tô tentando. Colaborem comigo. Mas obrigado pela ajuda, viu, Juan? É bom saber, cara. Enfim. Passamos aqui pelo Z4, efetivamente, né? Os três rebaixados, e eu já falei um pouquinho do Ipswich, mas eu quero falar mais. Eu tenho boas expectativas para o Ipswich. Na verdade, não. Eu tenho muita torcida pelo Ipswich. Eu acho que eles fizeram uma janela super agressiva em termos de contratações. Talvez agressiva demais, até mais do que, bem mais do que eu esperava. E tem o McKenna como técnico. McKenna, que, para quem não sabe, era assistente do United, tem toda uma relação com o United, e tem uma partezinha do United lá no Ipswich, na comissão técnica, tipo o Lee Grant, lembra do goleiro reserva? Sim. Ele é da comissão dos caras. Tipo, tem vários, assim, tem vários linkzinhos. Então eu tenho muito boa vontade com o Ipswich, um time que meteu muito gol na temporada passada, de um técnico que é objetivamente, mano, ele é bem legal, assim, o trabalho do McKenna é bem diferente. Então eu tô botando essa fé nele. Fulano, você quer falar alguma coisa específica? Dos três, nas notícias que eu vi, eles são os mais elogiados pela maioria da galera que pô, jornalistas, cara de Atlético. O Ipswich sobe com alguma moral. É um time que tem, pelo menos de acordo com a galera, cujas opiniões eu tive contato, eles parecem... Bom, o Leicester não tem comparação. Tipo assim, o Leicester, das opiniões que eu vi, tá todo mundo assim, putz, vai cair de novo. Tá tenso. O Southampton é uma coisa meio assim, pô, candidato a cair, coisas mais óbvias, né, porque acabou de subir. Uhum. E o Ipswich era o que os caras falam como, olha, essas maluquices que vocês falaram aqui no chat, parece maluquice, mas, cara, tem gente colocando os caras para poder ficar em 15º mesmo, assim, de gente que acompanha o campeonato lá da Inglaterra, enfim, gente que viu esses caras jogarem na Championship, que não é o meu caso. Então, eu acho que não é nenhuma doideira, mano. Colocar esses caras em 17º é ser até... Eu acho que... qual que é a palavra certa para isso? Consciente, até. Não dá para falar que você está torcendo demais para os caras. Parece, né? O Guarlão fala, tem um erro na live. O Arsenal só em segundo. Gostei do comentário, Guarlão. Um abraço, cara. Mano, isso aí vai ser um assunto da hora. O Lisandro me pergunta, por que o Brentford tão embaixo? Porque eu coloquei o Brentford em 16º. Uhum. Estevão colocou o Bournemouth em 16º e eu vou querer ouvir por que daqui a pouquinho. Primeiro eu vou explicar o meu. Cara, o Brentford passou por alguns períodos na temporada passada de uma performance criticamente ruim. Isso passou por muitas lesões, isso passou por não ter o Ivan Toney e uma das lesões ser o Embelmo. Então foi uma conjuntura ruim. Mas existe uma possibilidade deles perderem o Ivan Toney. Foi com eles lá que o substituto se machucou, foi, né? O Igor Thiago não joga até o final desse ano. Pois é, então é uma lesão séria, e é um time que não tem tanto recurso assim para driblar esse tipo de ausência. Tô apostando no ano um pouco abaixo deles, apesar da estrutura super competente, os caras são bons pra caralho, assim, é absolutamente capaz deles terminarem em 12º, como o Estevão previu. Bournemouth, Estevão, em 16º. Primeira justificativa, esse campeonato é uma merda de fazer essas tabelas, porque você começa a colocar os times quando você viu, acabou. Tipo, uh-huh. Aí esses caras já vieram parar aqui já, eu já não gostei disso também. Só que o Solanke que sair, mano, muda muita coisa do jeito que eu enxergo esses caras. Muda muita coisa. Se o Solanke tivesse feito um terço dos gols, eles não tinham batido o recorde lá deles de ficar da melhor posição da história na tabela. Esse cara foi muito diferencial. Se não, ele seria um daqueles times que joga bola, e eles foram em 2 meses, inclusive, especificamente falando da temporada passada, o melhor time em resultados e as performances do caralho também. E depois, eu acho que era dezembro e março esses 2 meses. No dezembro eles foram absolutamente avassaladores. Assim, acho que eles ganham quase todos os jogos. Março é por aí também. Mas... sem o Solanke, que me dá uma sensação daquele time que lembra o, mano, o Brighton. Oi. Lembro. O Brighton, o Brighton do Potter, uhum. Que não tinha um cara para converter, mas a gente viu os jogos.
Antes do Trossard aprender a fazer. Exatamente. Você tinha o Mopai e o Trossard e você falava, caralho, que timaço, velho. Esse cara joga muita bola. Eles estão perdendo de 1-0 esse jogo aqui, mas eles vão empatar. Terminava 1-0. Por quê? Cria. Ninguém faz. Mais um jogo. Semana seguinte, cria. Não faz. Tomou 1-0 do Lanterna. Perdeu o jogo. Pode crer. A falta do Solanke aqui, eu usei de motivo para justificar esses caras terem ido parar na 16ª colocação. Agora, eu acho que talvez boa parte da minha explicação pode vir também quando eu falo dos times que estão acima aqui. Tá bom. Porque eu tenho uma visão diferente depois. Contrataram quem? Eles contrataram um carinha lá, um centroavante, o substituto do Solanke. Alguém falou no nosso Discord que joga mais que o Solanke. O Evanilson, só que o Evanilson veio depois que eu fiz a tabela. Ah, entendi. Da tá hora, bom. Né? Tá bom, legal. Tá não, mas faz parte. Faz parte. É, foda. Eu tava imaginando ele jogando com o Nal, sabe? Centroavante. E tipo, o Nal, a gente viu pouco dele. Ele meteu 2 golzinhos só a temporada passada. A gente viu pouco. Eu não posso virar e falar, não, esse cara era bom no meu FIFA. Então ele vai pode fazer ser. 20 gols. Não entendi. Posso. Agora, se eu soubesse do Evanilson, eu acho que eu colocaria eles acima do Forest. E aí, Everton, Wolverhampton, aí me parece tudo a mesma coisa, assim, sabe? Eu vejo esses caras tudo próximo dessa posição. Enfim, beleza. Essa é a minha justificativa. Tem uns comentários aqui para subir antes da gente passar para o 15º lugar. O Agarbella, falou, eu sou tão fã de Championship quanto da Premier League. Então, portanto, você entende muito mais do que a gente dessas coisas, tá? Sim. E falo, posso afirmar que dos três que subiram, eles, Ipswich, são o melhor time por muito. Não ganharam a Championship por azar. É um pouco... Olá. Tipo assim, isso não é o consenso, mas certamente o maior ânimo... Eu dei uma estudada nos três, né? Por causa do uhum. Do PL. O maior ânimo tá em torno do Ipswich, assim, com muita distância. Uhum. E aí, mais dois comentários aqui, que são perguntas sobre a plataforma, que eu vou sempre responder, porque eu quero que vocês façam por lá. É para fazer agora, no final da live. Pode ir fazendo agora, não vai te tomar um puta tempo. Se cadastra lá no link que eu passei. Qualquer dúvida, vai mandando aqui. E o Crowley perguntou, Pente, uma pergunta na plataforma, pode colocar os apelidos do time ou tem que ser nome certinho? Mano, só coloca de uma forma que eu entenda, porque, de qualquer forma, quando eu exportar da plataforma, eu vou ter que sanitizar esses nomes. Se puder colocar certinho, tipo, pelo menos o primeiro nome, me ajuda. Mas, tipo assim, não coloca um bagulho que eu vou ter que decifrar qual que é o time, porque senão fudeu. Vai que eu interpreto errado e, tipo, eu vou ter que fazer isso com um volume muito grande de palpites. Então, quanto mais bonitinho você colocar, melhor pra mim, tá? Enfim. Beleza, então... 15º lugar, né? Isso. Eu fui de Fulham, você foi de Nottingham Forest. Fulham você já falou um pouco, mas vou ser sucinto aqui. Perda de alguns jogadores importantes, especialmente o Palinha, a gente tá falando aqui, né? Uhum. E a liga competitiva pra caralho acima disso. Basicamente é isso. Tipo assim, os times que vêm acima, eu tenho algumas coisas pra falar de bom, assim, sabe? E o Fulham eu acho que tá numa trajetória um pouquinho mais decadente do que os outros. Ou talvez os outros estejam numa trajetória mais ascendente no papel do que o Fulham. E esses três jogadores que eles perdem, o Palinha, o Adarabioa e o William, são de três setores diferentes. Verdade. Isso é foda também, né? Você não perdeu, pô, perdeu dois atacantes e o volante seu, né? Pior do que isso. Você perdeu um zagueiro também. É verdade que o Adarabioa não era titularíssimo. Isso é uma coisa muito louca, né? Porque ele é uma ótima contratação para o Chelsea e principalmente também por ter ido de graça. Mas na reta final, esses caras já jogavam com Bessie e quem que era o outro zagueiro? Era Alvin o Bessie e... Green. Era o Tim Ring na reta final? Eu era acho que outro, velho. Enfim, o Adarabioa não era tipo o cara que jogou os 38 jogos. Inclusive, a moral que ele fecha na temporada passada, até pra mim, tipo, surpreendeu um pouco. Eu não achei que fosse digna de chamar tanta atenção assim de Big Six, sabe? Eu não tava brisando nisso. Mas, é claro, ele era, pra mim, o melhor zagueiro do time. Mano, eu buguei, não era o Rim, tá? Eu tô tentando lembrar, mas não era o Rim. Eu preciso matar essa curiosidade. Eu também preciso checar. Eu não tô aí. Lembrando, e tá quase, assim. E era tipo um zagueiro meio nada a ver. Cara, Calvin Bessie... Eu tô abrindo aqui, viu? Eu vou achar. Era o Diop.
Era o Diop. Era Issa Diop e Calvin Bassey. O Rim até jogou, né? Eu não tirei isso do nada, não. Mas era mais o Diop mesmo. E ele sai também, tá? O Tim Rim, que era capitão, inclusive, dos caras, ele também saiu do time. Só que a gente, sabia. Né? A gente tá falando aqui dos... ele sai. Acho que sai de graça, inclusive. Enfim. O Henrique falou que o Smith Rowe vai carregar o nosso Fulham. Ele é bom jogador, cara. Eu gosto dele. Mano, essa é uma chegada essa é a chegada mais da hora, né? A maior contratação da história dos caras. E é um jogador que tem muito potencial, né? Ele só tem que dar a sorte da grande contratação da janela deles até agora jogar jogos, né? O Emile Smith Rowe teve problemas com lesão. Então, tipo assim, eu fico com medo. É isso que o Lucas acabou de falar. Só não lesionar o Smith Rowe e o Rodrigo Muniz. Não, se lesionar o Muniz, meu Deus do céu, aí dá até dó, difícil, sabe? Cara. Porque o Muniz e não é nenhuma coisa tipo, o resto do Fulham é uma porcaria e só tem o Muniz. Não é o caso, mas, cara, o Muniz é muito bom, mano. Ele é muito bom. Ele é um raio que caiu lá, que tá todo mundo até agora rezando pra seja o Deus que mandou esse cara pra jogar lá dessa forma. Acertaram. 14ª colocação, uma dobradinha aqui. Wolves. Uhum. Eu falo ou você? Bom, eu falo. Ah, peraí, eu não falei do meu Forest, né? Em 15º. Você não falou do seu Forest, vai lá. Então, mano, eu não vejo esses caras com o mesmo preconceito que você vê. Eu tenho preconceito com eles daquela parada mais inconsciente, de tipo assim, o Forest já vai decepcionar aí, né? Mas é verdade que até o finalzinho da temporada passada, esses caras eram tipo top 4 times que menos tomava chute, desde que o Nuno tinha chegado. Sabe? E essas coisas, umas coisas que a gente vendo os jogos, nem lembrava, você nem repara, porque você tá ocupado demais com o placar, que eles estão perdendo o jogo. Agora, eles fecham a temporada passada, além de ter esses números de conseguir impedir bastante chute, eles fecham a temporada com um timinho titular que é da hora, velho. É da hora, eles têm os pontas definidos, eles têm um Awoni de centroavante. E aí, se ele lesionar, eles têm o Chris Wood, que encaixou bem. Eles têm o Gibbs White ainda. Esses caras têm Danilo de volante. Tipo assim, um time da hora. Não é possível, velho. Os caras são tão horrorosos assim mesmo. Tipo, o time deles é legal. Tem zagueiro, tem lateral. Goleiro, aquela coisa, né? Acho que até agora é o Celso, né? Eu acho que não chegou ninguém. Tipo, porra, mano. Eu não consigo falar que o Bournemouth sem Solanke e sem Evanilson também, tá? Porque na hora que eu fiz isso aqui não tinha Evanilson. Eu não consigo cravar que eles vão conseguir. Não. Tanto faz ter o Solanke ou não, a gente é melhor do que o Forest. Eu não consegui fazer isso. Eu achei que o Forest em 15º. É verdade, o Carlos Miguel ele pode ganhar a posição do Celso. Mas é que eu não sei se ele chega já de cara sendo titular, sabe? Eu não sei. Mas sim, tipo, o Carlos Miguel, mano, que contratação foda, velho. Eles pegaram o cara por dinheiro de pinga, mano. E Corinthians, que merda, velho. Pesado isso aí. A torcida dos caras deve ter ficado puta da vida com isso, mano. Porque dizem que esse cara é mó goleiraço, né? Eu não vi jogos do Carlos Miguel. Vocês viram, inclusive? Ó, o Lucas já fala, Carlos Miguel por R$10 e um chiclete. Mano, foi isso, cara. Acho que foi o quê? 5 milhões? Nó. Foi barato, enfim, né? Enfim, foi, mano. Você não tá ligado da moral que esse cara tem aqui, mano. Eu não vi, como eu tava dizendo, mas todo mundo que eu conheço fala, puta que pariu, como é que eles pegaram só esse dinheirinho nesse goleiro, velho? Mano. Foda. Eu tô tentando aqui, o Rafa perguntou como é que faz pra se inscrever, cara. Se você for aqui no canal, peraí que eu tenho que acessar aqui, eu não tava. Embaixo do vídeo você vai ter tipo o subscribe ali. Cliquem ali. Se você for assinante do Amazon Prime, você não precisa nem pagar pra isso, tá? Mano, tem um negócio aqui também. Renovar, tá, Rafa? Ele fala, já era, isso aí, tem que renovar todo mês isso aí. Tem um negócio que eu ia falar aqui, ó, que é sobre o comentário do Vini, que ele diz o seguinte, calma aí que eu tô só abrindo um outro negócio aqui na minha tela, pra eu lembrar qual temporada que era essa. O Vini diz, peraí, esse comentário do Agarbella é sobre o negócio do Carlos Miguel, eu sou corintiano e o Carlos Miguel é um goleiraço. Cara, eu não vi ninguém até agora que viu esse goleiro jogar, nem falar que, sabe aquelas coisas que sempre tem, gente, tipo, não é isso tudo não, o povo tá forçando. Sempre tem um que fala essa merda. Eu não vi nenhum. Todo mundo falou exatamente isso que o Agarbella falou aqui. O comentário do Vini que eu ia comentar era, pra mim o destino do Forest pode ser decidido pelo cara que virar pós-Nuno, pois acho que ele cai. Isso é muito justo pensar, inclusive. É um bom comentário. Só que o que eu ia acrescentar é que, lembremos, mano, em 18-19, aqui é essa temporada, e 19-20,
o Nuno Espírito Santo, que foi ele que subiu o Wolverhampton para a Premier League em 17-18, né, sendo campeão, inclusive, com 99 pontos, em 18-19 e 19-20, ele emplaca sétimo e sétimo, tá? É. Tipo, a gente tem a nossa opinião aqui, que vocês sabem, o Pente e eu, a gente tem uma opinião meio... Nossa, caramba, esse cara voltou pro campeonato, vai ter aquele monte de jogo chato lá para assistir. Sim, isso é verdade. Agora, isso não apaga que ele meteu duas temporadas seguidas de sétimo lugar com o Wolverhampton após ter subido. Estevão, mas o time dele lá era um time também que teve a ajuda de Jorge Mendes para levar um monte de jogador que era de primeira divisão para jogar a segunda. Isso é verdade também. Isso é verdade também. Mas, né, o currículo do cara faz um tempo que a gente não vê esse trabalho funcionar, né? Por isso que eu tenho essa má vontade. É. Faz pois um é. Tempo, cara. Enfim, vamos lá, que senão a gente vai durar 2 horas aqui só de tabela e a gente ainda tem que fazer as prévias dos jogos. Puta, tem coisa pra caralho pra falar hoje. A gente Bora. Tem duas dobradinhas consecutivas aqui, Wolves e Everton. Wolves em 14º e Everton em 13º. Cara, Wolves, que era o time que a gente sofria, inclusive assistindo no Espírito Santo, é... mais sólido com Gary O'Neill. Essa é a minha linha de raciocínio. Acho que a venda do Pedro Neto é uma venda que, enquanto o time está vendendo o melhor jogador, ao mesmo tempo não tem esse impacto todo, porque é o melhor jogador que não participa tanto, né, tão ativamente da temporada. Então, assim, Sim. tipo, tem um baque de qualidade, sem dúvida, muito grande, inclusive, mas não, o time não é neto dependente. É, e o técnico é muito bom, essa é a grande verdade. O Gary O'Neill é um técnico sério. É, esse é meu raciocínio aqui. Alguma coisa para complementar? Não, foi exatamente isso que eu pensei. O time melhorou com o Gary O'Neill e perder o Pedro Neto não ajuda. Então, isso não me deixa sonhar que eles vão pegar, sei lá, 12º, 13º, 11º. Não dá. Eles acabaram ficando por aí mesmo. Rafa se inscreveu na Amazon. Muito obrigado, Rafa. Se inscrevam, por favor, aqui no canal. E aí a gente vem no 13º, que é o Lucas de William pergunta: vocês confiam tanto no Everton assim? Estevão, você confia tanto no Everton assim? Confio, porque primeiro o Shandaish é um técnico que a maioria das pessoas, 99,9%, vai falar para vocês que é uma porcaria, mas isso não é verdade. Ele é um técnico bastante competente. Sabe o negócio que eu falei do sétimo lugar do Wolverhampton? Uhum. Esse cara já deixou o Burnley em sétimo lugar, tá? Esse cara já fez isso, tá na conta dele. Esse Everton, além de ter mais qualidade individual do que aquele Burnley, é um time que na temporada passada, ok, ficou em 15º com 40 pontos, mas você tem que somar mais 8 pontos aqui, jogados em campo, né, porque eles tiveram 8 deduzidos, que colocariam esses caras empatados em pontos com Brighton e Bournemouth. Essa foi a temporada que eles fizeram. Esse time aqui não foi uma merda, não, na temporada passada. Longe disso. Esses caras defendem muito bem. Jogar no Goodison Park é uma porcaria, muito chato jogar lá, porque você sabe que não tem como fazer gol, o gol é menor, o Pickford vira o Neuer, tudo acontece naquela porcaria, não tem como ganhar. Eu tô traumatizado ainda com o último jogo que meu time foi visitar eles lá, e geralmente era assim, tá? Mas antes a gente tinha o Origi, e aí cruza a bola na área, ela bate nele, ela entra, deu tudo certo. Cara, o Everton é complicado, assim, e... Sim, eles têm problemas, essa desconfiança sua, Lucas... Cara, faz sentido, né? Porque ao mesmo tempo que eu tô falando que é um elenco legal, que é melhor do que eu quero o Burnley do Shandaish, cara, não é assim também, né? Não é? Eu não tenho certeza que eles vão ficar em 13º, mas... Cara, tua análise é perfeita. Esse negócio do meio a zero, do 1 a 0 aí, eu acho que com o Shandaish e com esse elenco que assimilou, e ainda tem Tarkovsky e Branthwaite, dá pra não passar aperto. Tua análise é perfeita, tipo, você resumiu exatamente o que eu pensei, e afinal de contas a desconfiança também é razoável, porque a gente tá falando do topo da performance dele nos últimos anos, né? Essa colocação aí foi melhor que eles performaram, apesar, tipo assim, teve a dedução de pontos, o que desvia um pouco a análise. 12º colocado, eu coloquei West Ham, e você colocou o Brentford. Caralho, você meteu o West Ham, mano, eu te amo, velho, porque cara, onde eu coloquei o West Ham? Eu também tava com vontade primeiro de fazer isso, eu tava com vontade de fazer isso. E aí tipo... eu cago um palpite lá no começo da live do Davizeira que fala, só eu tô otimista pra West Ham? Cara, não, muita gente tá certo. Otimista pra West Ham, tá? Tipo assim, somos pessimistas pra West Ham. Uhum. Acho Exato. Que eu tô confiante em falar que na média, essa colocação aqui de 11 ou 12... é abaixo da média da expectativa. É bem abaixo da média. Muita gente hypando o West Ham. Eu não estou falando que essas pessoas estão erradas, que o hype é ridículo, nada disso. É uma janela super interessante, contratações bem legais.
eu sou cuidadoso quanto ao Lopetegui, e o encaixe dele na liga, o encaixe dele com esse elenco. Tem um grande ponto ali no West Ham, que é o Paquetá. A gente não sabe o que acontece com o Paquetá. O Paquetá tem uma temporada cheia ou não, e ele tem impacto sensível em como esse time consegue construir e criar. Se você olha no papel, esse time é de fato um bom time, talvez não, dá para terminar acima de 12º, 11º, mas a gente está algum tempo vendo um West Ham bem abaixo. Pode ser que isso mude com o técnico, mas pode ser que não. É um pouco disso, assim, é uma incerteza, e de novo, eu começo a ter muitas coisas muito boas para falar com os times acima. Então, o West Ham vem aqui para mim. Tá, eu vou juntar os comentários, né, para eu não ter que falar do... Já que a gente já tá falando do West Ham, ele é o meu próximo time, eu vou falar primeiro deles aqui para emendar a sua fala, e depois eu falo do Brentford, que é meu 12º. O West Ham, eu tô vendo vocês falando aqui, o Lucas diz, né, vi gente botando o West Ham no quarto lugar, o Friagem fala, o West Ham atrás do Palace é polêmico, levando em conta a boa janela do West Ham. O Henrique diz, o West Ham é o campeão da janela, né, concordo, é por isso que eu tô dando esses comentários de vocês. O Thiago Lúcio fala, o West Ham ficou no meu em 8º lugar. O Lisandro Martins Brasil colocou o West Ham lá embaixo, 14º, esse cara tá pro nosso lado das ideias. Mas aí ele lembrou que o Moyes não tá. Mano, perfeito. Tipo, a gente tá conseguindo fazer, a gente tá elencando vários argumentos aqui pros dois lados. E tipo, para pesar um pouco pro lado do pente, aliás, antes de pesar pro lado do pente, eu preciso admitir que eu concordo muito com vocês, de a janela deles, para mim, é a melhor. A melhor janela de todos os 20 times é a do West Ham. Acho que eu concordo. Cara, é só apontamento brabo, velho. Tipo, precisamos de um zagueiro? Toma aqui esse Todibo. Aí você fala, caralho, mas esses caras eram malucos dos times do Big Six, mano. Pô. O que vocês estão pensando que vocês são? Aí eles contratam também... Vamos lembrar de alguma das contratações deles? O Todibo. O Wan-Bissaka. O Wan-Bissaka. Essa contratação vai infernizar todo mundo toda semana que esse cara jogar, tá? O anti-ponta rápido driblador, exato, mano. O homem insuportável jogar com esse cara, velho. Insuportável. Eles contrataram o Fulcro, que de novo eu já rasguei elogios aqui, apesar de não conhecer o jogo dele. Ele é um jogador muito da hora, eu adoro ele. E eu vi, quando eu vi jogar, ele parecia um jogador animal. Eles contrataram o Tillman também. Que tem? Mano, nossa senhora, eu tô até abrindo aqui as contratações deles dessa janela, porque. Cara, merece atenção, assim, merece um tempinho aqui desse recorte nosso. Tipo, eu só preciso lembrar de comentar isso. O Fulcro é uma contratação que me intriga um pouco, porque ela tem a cara do West Ham na temporada passada, mano. É a contratação de David Moyes no West Ham, tá ligado? Um Antônio está pouco, agora eu quero um Fulcro também. Tipo, mano, centroavantão butinudo mesmo, o cara que vai canelar a bola no ângulo, assim, muito da hora. E esse cara também é bastante elogiado. Eu falo esse cara porque a gente precisa repetir isso para às vezes algumas pessoas chegarem agora no canal. A gente escuta coisas sobre as outras ligas, né? A gente não consegue, não dá tempo no final de semana de assistir. Mas é um cara que chega, inclusive com 31 anos, né? Seria o pico da idade, segundo o Football Manager, do desempenho de um centroavante. Esse cara vai fazer gol aqui. Tô torcendo para eu estar errado sobre a colocação dos caras e que eles fiquem mais acima. Porque além dos caras que a gente falou, o Max Kilman chega. Cara, eu devia ter lembrado que o Kilman saiu, que aí meu Wolverhampton talvez tinha uma atualização ali. Mas o Kilman é muito bom zagueiro. Para mim, o melhor zagueiro do Wolverhampton. Na temporada passada, o Dawson jogou tanto quanto. O Crescêncio Somerville, caralho, olha que da hora, velho. Esse cara era um dos que mais chamava atenção no Leeds, né, antes deles caírem. E agora de volta a gente vai ver esse maluco jogar de novo num time que, assim, o que tem a ver? Fulcro, Luiz Guilherme, velho. Mano, eu tomara que eu esteja zicando o West Ham e que eles joguem melhor. Pra quem não sabe, que chegou agora no canal, eu sou palmeirense. Luiz Guilherme joga bola, velho. O Wan-Bissaka, Guido Rodrigues, que é um volante que eu não conheço. Chat, já sabe. Quando eu falar que eu não conheço, vocês já vão me dando informação do que vocês souberem dos caras. E a melhor contratação de todas, né, Pente? O Foderingham. O que tem a ver essa contratação? Que veio de graça do Sheffield United. Deve chegar para ser terceiro goleiro. Mas, de fato, é uma puta janela, cara. É uma puta janela. Cara, mesmo. É a melhor. É a melhor. Tipo, é muito... Não tem como você torcer o nariz para alguma das contratações, né? Não tem como. É muito boa mesmo. É que, cara, eu tenho muitas coisas legais para falar com os times acima. É mais isso, assim, tipo, meu raciocínio. Mano, o meu preconceito... Tipo, tem isso que você falou agora, mas se soma na minha cabeça também o mini ranço que eu desenvolvi do Lopetegui. Agora eu vou completar, Rafa. Dito isso, depois do décimo. Então, agora eu vou completar o meu raciocínio, que é, apesar da excelente janela,
Esses caras têm como técnico um maluco de quem eu desenvolvi algum ranço, velho. Eu não achei que aquele time do Lopetegui e do Wolverhampton mudou muita coisa. Não foi uma parada que brilhou meus olhos. Concordo. E também, para completar, esse maluco acaba uma temporada e na hora de começar a outra, faltando 5 dias, ele vira e fala, ó, tô fora do projeto. E vaza. Foi isso. Isso foi o começo da temporada passada, né? Antes de começar a 23-24, ele vazou. Foi por divergências com a diretoria, não lembro se era relacionado a transferências, enfim. Eu fiquei com um mini ranço dele assim, e também porque o time dele não... Ele não fez o efeito Glasner. Toda vez agora que um técnico chegar no campeonato e mudar um time da água para o vinho, vou chamar isso de efeito Glasner, beleza? Muito longe. Então eu coloco esses caras em 11º. Oi? Muito longe desse efeito, cara. Muito. Nossa, não tem base. Era a mesma coisa, só mudou o boneco que estava lá na área técnica, pô. Não é possível, cara. Ele foi super turbulento, sei lá, cara. Não tem as melhores das impressões, não. E o foda é que pra gente, que fica só dentro desse campeonato aqui, a gente não sabe o que levou esse cara a treinar, tipo, o Real Madrid, né? A gente não sabe. Então fica foda, a gente parece uns burros aqui falando desse tipo de técnico. Foda. É, isso é verdade. Você não falou do Brentford, né? Que é seu 12º colocado. Ah, mano, o Brentford é foda, velho. Eu queria pôr eles acima, vocês me conhecem. Eu pago muito pau pra esses caras e eu acho que essa temporada vai ser bem melhor do que a passada. Só que olha quem tá acima. Essa é a minha justificativa. Eu tentei colocar eles o mais acima que dava pra eu colocar e eu só não coloquei acima do West Ham porque o material humano do West Ham, de fato, me parece assim, bastante superior ao do Brentford. Só que o projeto do Brentford é o projeto do segundo técnico mais longevo do campeonato. Esses caras não perigaram de cair, mesmo na temporada que eles mais foram combalidos por lesões, que foi a passada. E esses caras têm a Ivan Toney de volta. Inclusive, vende esse cara logo, você não vai renovar com ele, né? Falta um ano para acabar o contrato do cara. Tá tocando o reloginho ali e ele ainda tá no time. Em Belmo ainda tá lá, o Issa, contrataram o Fábio Carvalho. E o técnico é sensacional e os jogadores correm e atravessam a parede pelo técnico. Cara, eu quero muito que esses caras me surpreendam, pelo menos surpreendam essa tabelinha que eu fiz aqui. Por mim, eles terminavam em quarto, tá? Por mim, eu quero muito que eles terminem em primeiro desse campeonato. Eu amo esse time. Muito da hora o projeto, velho. Principalmente por eles serem um time que é tão criativo na hora de fazer recrutamento, igual o Brighton, mas eles jogam do jeito que você não queria que eles jogassem, né? 3 zagueiros, quando vai jogar contra time grande, balão na área, lançamento lateral na área, gol de cabeça, seu time perde por causa disso. E os caras, quando precisa, se eles identificarem que o adversário, mesmo sendo do Big Six, que os caras estão com um problema de saída de bola, eles fazem aquilo que eles fizeram contra o United. Mano, esses caras são muito da hora. Time muito foda. Eles são bons, né? Muito, muito bem treinados, assim. Tipo, eu fui muito mais na falta do recurso do que na descrença do trabalho tático dos caras. Os caras são muito bons. Sim. Meu 11º colocado, o seu West, a gente já comentou. Meu 11º colocado é o Bournemouth. Bournemouth, para mim, tem um dos projetos mais interessantes da liga. Foi muito bem na temporada passada. Acabou de contratar uma reposição do Solanke que eu não conheço, como você falou, né? Mas que muita gente fala muito bem. E esse parece ser o tom geral, assim, dos apontamentos e dos direcionamentos desses caras. Eu boto uma fezinha no projeto dos caras. Me parece que tem alguém pensante ali atrás, apontando na direção certa. Então é um apontamento elogioso aqui pro Bournemouth em 11º. Porque tudo acima disso aqui eu tenho bastante elogio, exceto talvez o Chelsea e um United ali em cima. Mas assim, no todo mundo aqui para cima, eu vou mudar o tom para uma coisa de, cara, muito legal. Em 10º, a gente teve uma dobradinha do Brighton. Né? Tem um negócio aqui, Pente, antes da gente ir pro Brighton, que é o projeto do Bournemouth, concordo 100% com o que você falou, mas também tem uma parada que às vezes pode influenciar, né, a nossa visão para eles nessa temporada e talvez depois, que é essa é a virada de 23-24 para 24-25, é quando o diretor esportivo sai. Tem isso, né? Talvez algo mude, né? Richard Hughes sai, vai pro Liverpool. Talvez alguma coisa mude, mas ao mesmo tempo, todo o elenco que ele montou tá lá, com exceção do Solanke, que saiu. É um elenco jovem e os movimentos novos não parecem ruins também, né? Então, assim, talvez quem apontou o diretor de futebol tenha uma visão legal, tá ligado? Então, tipo assim, a estrutura não é só o diretor necessariamente. Às vezes é, mas nem sempre, né? Então, sei lá, tô tendo uma fezinha nos caras, não sei. Olha esse comentário do Davi aqui. Pô, eu peguei carinho pelo Bournemouth porque uma amiga foi estudar lá e vai em todo jogo. Mano, isso deve ser muito da hora. É uma cidade muito legal, Bournemouth.
Nossa, que da hora, velho. É um estádiozinho, tipo, minúsculo que disputa a Premier League. Isso é muito foda, velho. Se eu não me engano, é de lá que saiu o Titanic. Esse é meu quarto sobre a cidade de Bonn. Sério mesmo? Tô com certeza. Caralho, porque eu não sabia disso, velho. E detalhe, pra quem não lembra, o Bournemouth é o time do Michael B. Jordan. É, isso é verdade. Um homem um pouquinho bonito, só um pouco bonito, enfim. Brighton que também foi o vilão do Pantera Negra, que é um grande filme. Estevão falando sobre os vilões lindos. Cara, pelo amor de Deus, o cara é bonito já. Aí ele é um baita ator e ele ainda faz vilão. Mano, não tem Mano, como a gente procurar. Tem 15 minutos para parar para terminar a tabela. E a gente tá agora em décimo. Agora é a parte mais fácil, velho. Agora é a parte mais fácil. Brighton em décimo. É fácil porque eles não sabem errar apontamento de técnico. Então, como eles contrataram bem nessa janela, obviamente esses caras vão aparecer surpreendendo de novo, porque se você põe um técnico ali que faz uma escalação e tenta manter ela, vai ficar em décimo isso aqui. Eu não suportava mais o De Zerbi, gente, desculpa. Na segunda temporada ali, ele inverteu o que eu tinha de estima por ele, porque eu não conseguia analisar as escalações, isso me irritou. E agora eu tô torcendo muito para esse cara que chegou, que tem a minha idade, conseguir organizar a galera. Inclusive, parece que vão contratar o Jorginho Rutter. Cara, ele tá bem assim, é uma bala que eles vão pagar. Eu só vi que a torcida do Leeds tá revoltada com a saída. Ah, é? Então eu já pensei, então tá. Então, tipo, beleza. É sempre um bom dia quando um torcedor do Leeds tá infeliz. Né? Então, tem que ver isso. O que eu ia falar? Meu raciocínio mesmíssimo. Tipo, eles provavelmente acertaram no apontamento de técnico, porque os caras são muito bons de projeto esportivo. É isso. Nono lugar, Crystal Palace, eu fui, e eu achei que você fosse ficar orgulhoso de mim, tá, Estevão? Porque você sabe que a minha grande tentação é colocar o Crystal Palace lá em 13º, né? Pô, mano, mas era a minha também, até acontecer o efeito Glasner. Pré-efeito Glasner, eu ia pôr eles pra rebaixar aqui, de raiva mesmo. Mano, eu preciso me corrigir aqui, o Moretz me corrigiu. É de Southampton que sai o Titanic, não é de Bournemouth, perdão. Eu lembrava que era no sul, mas eu não, enfim, me confundi. Mas é de lá que sai o Killmonger, então. Verdade, exato. Boa. Wakanda tá embaixo do estádio do Bournemouth. Vini falando, Brighton vai gastar quase 200 milhões nessa janela, os caras não vão vir pra brincadeira. Ô louco, é tudo isso que eles gastaram? Eu não sabia. Cara, eu não sei se é isso não, Vini, isso é sério mesmo? Caramba, se foi isso aí, vixe Maria, vai ser rebaixado, tanto de ponto que vai ser deduzido. Não, eles podem, mano. Eles têm muita venda histórica, eles podem gastar o que quiser. Que isso, lógico que não, só porque eles contratam o cara por R$5 e vende ele por 120 milhões pro Chelsea toda a temporada. Contrataram o Minté, o Ife, um cara chamado Brian Gruda, que puta nome da hora, Ibrahim Osman. Mano, vários caras que eu não sei nada sobre, animal, isso, eu me sinto um analfabeto de futebol aqui. Brighton, fora da Premier League. É brabo, é mó legal isso, porque Brighton parece uma temporada de Game of Thrones. Toda temporada que passa aparecem uns 12 personagens novos que você fica assim: quem será que é esse cara? Acho que isso aqui vai ser uma bosta. É claro, na Game of Thrones, quando era legal. E aí de repente você fala: caralho, meu personagem favorito. Ah, não, mas tem aquele. Esse é o Brighton. Na vida esse real. É o Brighton. Então, eu fui de Crystal Palace por causa do Glasner, tô botando uma fé. Vi muitos elogios a algumas reposições que eles fizeram. Tô imaginando uma continuação. O Wharton é de fato um bom jogador. Se o Eze não se machucar tanto, sei lá. Não tenho muita fé para defender o Palace, mas aqui estou eu colocando os caras na metade de cima da tabela. Uma coisa fora da zona Palace. E você foi de Chelsea. Na verdade, a gente inverteu, né? Eu fui de Palace em nono e Chelsea em oitavo. Você foi de Chelsea em nono, Crystal Palace em oitavo. Explique sua posição do Chelsea. Cara, eu vou subir nos comentários aqui. O Rafael falando, gente, vocês realmente não estão botando fé alguma no Chelsea, né? Cara, é diferente, sabe? O Danilo fala, acabei de perceber onde vocês colocaram o Chelsea, e eu vou fechar os comentários sobre esse assunto com o do Davi Zeira falando, até quando vão normalizar o que o Chelsea vem fazendo no mercado europeu? Elenco com mais de 70 jogadores, contrato de 8 a 9 anos, vivem emprestando atletas para todo mundo, tudo que é lugar sem sentido, inexiste um projeto e continuam contratando em demasia. Mano, é mais ou menos esse o raciocínio, né? Que fundou os nossos dois. Cara, não é possível isso daí, mano. Não é possível, velho. Eu fico revoltado com esse negócio. Não é possível. Isso parece muito um Football Manager mal jogado, mano. É igualzinho. É muita contratação no período dos 2 anos, desde que os novos donos chegaram. E você não tem um time que você pode olhar. É muita contratação. É muito técnico diferente.
É muita falação e discurso sobre longo prazo, e umas coisas muito bonitas. Ah, nossa, que bonitinho. E aí, de repente, você chega aqui, nós estamos em 2024 para começar a próxima temporada, e não tem um time titular que eu olho e falo: caramba, firmado aqui esse volante. É, tá, teoricamente, é um timaço que dá para ficar em quarto. Mas você trocou o técnico passado na hora que o negócio estava começando a subir, aí troca para colocar um time que ainda não tem o centroavante definido, deve ter até o fechamento da janela, mas ainda não tem o centroavante definido. A zaga dos caras até o momento, que parece, eu posso estar enganado, tá? Vamos supor que eles começam com Adarabioyo e Levi Colwill para essa temporada. Reece James já está machucado de novo. Beleza. Você tem Adarabioyo e Levi Colwill. Isso é um grande upgrade. E eu gosto dos dois jogadores, tá, gente? Eu só estou falando assim, por que que eu tenho que colocar esses caras acima do Crystal Palace, que jogou mais bola do que todo mundo na reta final? Não é possível, é só se eu olhar para o papel e deduzir tudo. Eu não acho que isso vai dar certo, pelo menos na primeira metade, que é onde eles vão ter que se esforçar muito, a comissão técnica, para fazer esses caras assimilar um novo estilo. Tipo, você começou tudo de novo, cara. Pô, eu fico puto com isso aqui, velho. Tipo, se isso der certo, se esse time superar muitas expectativas nossas e eles pegarem um quinto lugar, um quarto lugar, eventualmente... Cara, comissão técnica, você pode dar a bola de ouro para cada um dos caras. Você pode dar a bola de ouro para os roupeiros. É bizarro isso daqui, cara, mano. É um trabalho muito porco feito nos bastidores, em que você pega... Tem uma coisa que não é porca, que é os caras que eles escolhem para contratar. Beleza. Tipo, são, de fato, falo. Eles têm vários, vários ótimos jogadores. Vários. O meu problema com isso aqui é... Alguém que está planejando essas contratações fazer tantas em tão pouco tempo... Alguém lembrou da comissão técnica nessa história? Porque estão tacando tudo nos caras, né? É tipo assim, ó, toma aqui, ó. O time é bom aqui, meu amigo. Ó, esse papel aqui tá falando que os caras são tudo bom. Os caras do Not Soccer falou que as contratações foram boas. Se vira aí pra fazer jogar. Cara, é muito difícil, mano. O futebol desse cara, do Enzo Maresca, é um negócio de difícil assimilação. Todo mundo fala isso. E agora você vai ter que começar de novo. Eu não consigo, mano. Eu preciso fazer uma ressalva, um contraponto, que é justamente o que você falou dos jogadores contratados. Sim. É, tem muita qualidade ali. Acho que tem excesso de qualidade ali, no sentido de, tipo, tem muitos jogadores que são muito bons. Tem 70 qualidades. Ali. Tipo, tem muita qualidade ali. Então, existe um mundo... Eu particularmente acho o Chelsea o time mais difícil de prever dessa tabela, sinceramente. Porque, tipo, todo raciocínio que você montou é razoável enquanto avaliação do projeto de futebol. Existe um desafio gigante de estabilidade, de tipo, definir quem que vão ser as peças que vão interagir, de que forma. Mas ao mesmo tempo existem combinações múltiplas de times com muita qualidade, tipo, muita qualidade mesmo. Então não é totalmente, não é fora do campo da possibilidade desses caras encaixarem e terem e jogarem. Não é impossível, não é possível. Isso é importante, mano. Cara, olha o campeonato que você vai ter que fazer isso aí. Olha os outros times aqui, alguns deles. Por exemplo, vai jogar na primeira rodada. Eu tô inventando, tá? Imagina isso. Primeira rodada. O time do Chelsea, que tá tentando, que não sabe nem quem que vão ser as peças, assim, de tipo... 80%, de 40, 50% do time, você não sabe quem que vai ser. Não tem o centroavante ainda. O campeonato tá começando já daqui a pouco. Aí você pega o Palace na primeira rodada. Mano, você perde, mano. Você perde. Esses caras já estão muito mais à frente no projeto, sendo que eles tiveram só 10 joguinhos. Eu não sei, então, cara. Como que assimila, mano? Tipo assim, eu tô falando aqui, não tô falando do que vai acontecer, tá, gente? Eu tô falando aqui sobre a gente imaginar o Chelsea ficando em nono ou oitavo. Do porquê. Tô falando dentro dessas projeções nossas. Isso. Por que eu vou pensar? Ah, não, mas vai encaixar. Tipo, cara, só se eu for o torcedor aqui querendo que o meu time vai bem, sabe? E mesmo assim, eu nem consegui colocar o meu time em primeiro ou segundo. Tipo, não é possível, tá tudo esquisito, velho. A única coisa boa que tem é que, pelo menos, gastaram 1,5 bilhão em bons jogadores. Mas então, são 40. Isso é uma coisa, né? Tipo assim, o Rafael também falou, o Chelsea só joga a Premier League, o que, de novo, dificulta a gestão de um elenco desse tamanho. Mas é mais foco, conferência, né? Jogos. Eu não sei, cara. Eu acho um time genuinamente difícil de prever. Genuinamente difícil de prever. Mas tipo assim, A bagunça é indiscutível. Mas eu não acho que é linear assim, de tipo, pô, o projeto tá uma merda, ou o projeto tá bagunçado, né? Ele é excessivamente em tudo.
isso significa que eles vão fazer uma temporada como fizeram na temporada passada, por exemplo, se a gente pensar, eles tinham um contexto parecido. Foi uma temporada que eles começam esquisito e terminam numa ascendente, né? É, e eu não acho deu. Que foi linear isso, mas quase deu. Foi muito, muito perto. Não, sim, mas não deu. Tipo assim, você tinha outros times que conseguiram esses pontos antes deles. Aqui, você trocou o técnico por um técnico cujo estilo é de difícil assimilação. É o que dizem do cara. Cara, é difícil, mano. O meu ponto é assim, para fazer a projeção deles e colocar eles acima, eu teria que ter muita boa vontade, sabe? Eu prefiro ter boa vontade com o Palace, que jogou bola pra caramba e foi o melhor time. Tipo assim, eu não tenho... eu tenho muito mais confiança em 99% das outras previsões que eu fiz aqui nessa tabela. Tipo assim, eu abri a live falando, cara, difícil a gente cometer uma gafe e errar a área da tabela. Não. Eu acho que o Chelsea tem chance da gente errar a área da tabela. Não, total. Eu não tô cravando aqui que eles não vão bem nem a pau. Não é isso. Agora, cara, eu tenho mais motivos para achar que o Palace vai melhor, eu tenho mais motivos para achar que o United vai melhor, eu tenho mais motivos para achar que o Aston Villa vai melhor, que o Tottenham vai melhor, que o Newcastle vai melhor e os outros três. É esse o ponto, sabe? Para eu pôr o Chelsea acima do Palace, eu sinto como se eu estivesse dando um tiro na minha cabeça, assim. É muita palhaçada na minha parte fazer isso, sendo que o Crystal Palace vira um... Não, é sério, gente, pode parecer que eu tô brincando. Esses caras eram o melhor time desde que o técnico deles chegou. De assistir e de ter resultados ao mesmo tempo e de manter performance... Mano, não teve um time que convenceu mais do que esses caras aqui. É bizarro. Bizarro. Enfim, é foda, mano. Eu não acho, inclusive, que o Chelsea vai ficar em nono, mas para fazer essa tabelinha aqui, parando para pensar em cada time, cara... Difícil, né? Difícil demais, mano. Mas tem material para isso. Enfim, eu acho que para a torcida do Chelsea, se eu fosse torcedor, eu ia ficar torcendo para a comissão técnica mitar. Eles têm que mitar. É isso. E o foco é em estabilidade, né? Pra mim, tipo assim, o Chelsea engrenou com o Pochettino na hora que teve mais estabilidade, assim, né? Tipo, menos... É que uma coisa puxa a outra, óbvio, né? Quando você tá ganhando é mais fácil não mudar o time, mas se você decidir num grupo e focar nesse grupo, eu acho que dá pra extrair, porque qualidade tem pra caralho. É bem verdade, o chat falou, é uma qualidade imatura, mas dá pra trabalhar, é que é um desafio grande. Enfim. Sim. Vamos pra... Bom, você já falou de Crystal Palace, né? Uhum. Aston Villa em sétimo, na minha opinião, na sua opinião, Manchester United. De novo, essa sétima colocação aqui para mim do Aston Villa, ela é relativamente elogiosa. Top 4 na temporada passada foi um resultado freak, tipo assim, absurdo, uma overperformance do Watkins, estatística mesmo, assim. Ele acho que teve 11 assistências de 3 esperadas, tipo, teve muita coisa que deu muito certo pro Villa, e além disso, a gente está falando de uma temporada de uma oscilação muito forte de alguns candidatos importantes pela parte mais de cima da tabela. Especialmente estou pensando aqui em Newcastle e Manchester United, e o próprio Chelsea, né? E o próprio Chelsea. Cara, por aí, eu não sei se isso se repete, apesar de eu achar que eles fizeram boas contratações, bons movimentos, eles são um time mega interessante, o técnico é muito foda, é um pouco mais na lógica do cara, eu acho que a temporada passada foi muito especial e eu não sei quanto dá para replicar isso. Cara, eu não vou comentar o meu Villa em sexto porque a minha justificativa é exatamente essa, exatamente o que você acabou de falar. Isso aí. E eu acho que também o meu sexto, né? Se eu acho já o seu sétimo elogioso, eu também acho o meu sexto elogioso, vai ser muito difícil muito a temporada. Tipo, é o que o Nista fala, top 7 pro Villa jogando a nova Champions é elogioso pra caralho, porque ainda tem essa nova dimensão, eles jogam mais jogos, tem mais pressão no elenco, enfim, eu acho que isso aqui é uma boa temporada pro Villa. Cara, sim. O meu sétimo lugar foi o United, mano. Aqui é uma coisa mais por exclusão também, tipo, lembrando que o United temporada passada foi na, assim, maioria do campeonato de vocês, foi um dos times de performance digna de rebaixar. Isso. É importante eu lembrar disso, né? Porque senão parece que eu tô tendo uma boa vontade com vocês que eu não tive com o Chelsea, né? Agora, tem alguém pensando para montar o elenco de vocês ali, mano. Tipo, tem alguma coisa acontecendo. As contratações são decentes. Num time que tem uma estrutura que eu consigo imaginar qual que vai ser. Um time titular próximo ali. O time de vocês, inclusive, conseguiu vencer título nas últimas 2 temporadas. Eu acho que isso... animicamente ajuda o elenco, esses caras estão mais unidos, vocês conseguiram até, isso não é parâmetro para nada, mas assim, a Supercopa, cara, vocês
conseguiram, dentro da proposta ali de vocês, de conseguir evitar várias finalizações do City, dificultar as chegadas dos caras no ataque, e ao mesmo tempo, vocês poderiam ter feito mais uns dois golzinhos ali no City, né? Tipo assim, é um primeiro jogo até encorajador, eu achei, mano. Perdem nos pênaltis e tal. Sim. Eu acho que esse time tem alguma unidade entre ele. Então eu consigo imaginar esse negócio dando certo. É foda porque eu tô falando que o dar certo é ficar em sétimo, né? Mas aí entra a minha exclusão. Eu não consigo pôr o Villa abaixo de vocês, eu não consigo pôr o Tottenham, o Newcastle e os outros três. Então foi parar em sétimo. Depois eu retruco aqui, United, porque eu acho que tem muita coisa que eu concordo com a leitura, só que eu traduzi isso em um pouquinho mais de ponto, um pouquinho mais de posição. É o Newcastle vai ser a parte mais interessante, eu quero escutar a sua, deles em sexto. Cara, eu debati muito, tá? Tipo assim, quando eu falo que eu tenho confiança nos blocos, é mais ou menos disso aqui que eu tô falando. Eu tenho quase certeza do top 3, é verdade que o Liverpool é um pouco mais imponderável, e eu tenho quase certeza desse segundo bloco aqui, de Tottenham, Manchester United e Newcastle. Quase certeza é forte, mas eu tenho uma confiança alta disso aqui. Eu fiz todas as combinações de ordem quando eu tava pensando no palpite pra Ju. Quando eu tava no chat com a Ju, eu fiz todas as combinações possíveis aqui. É difícil separar os times. Eu tô esperando, eu vou explicar o que eu penso sobre o Newcastle. Eu tô esperando uma temporada muito melhor do Newcastle. O Newcastle sofreu muito com lesão na temporada passada. É um time muito foda, de um técnico muito foda. O Isaac é um dos caras mais legais de assistir. Gordon vai ter uma temporada ascendente. Algumas contratações interessantes. Eu fico com um pouquinho de reticência se eles perderem o Bruno Guimarães. É um jogador importante, se eventualmente ele for para o City. Não tem uma notícia super séria disso, mas tem alguns barulhos que foram, voltaram de novo. É um pouco assim, nesse bloco eu tenho alguma confiança que o Newcastle vai estar, e eu acho que a gente vai estar falando do Newcastle numa parte de relativo topo de tabela. O que eu estou escolhendo acreditar aqui é que Tottenham vai ter uma temporada de crescente, então uma temporada de continuidade daquele projeto muito legal do Postecoglou. United, eu falo daqui a pouquinho, mas de novo, estou imaginando uma melhora substancial, porque tal qual o Newcastle sofreu com muita lesão, e eu estou apostando que isso não vai acontecer de novo, e meio que sobrou o Newcastle nesse bloco. Mas assim, para mim é entre quarto e sexto. Esse é meu palpite de verdade. Difícil argumentar contra. Tipo, eu tô tendo uma boa vontade com eles e imaginando para fazer a projeção. Tipo, eu nem tô pensando na eventual saída do Guimarães ou de qualquer outro cara importante dos times. Eu tô imaginando os times como eles estão no momento em que eu fui fazer a tabela. Então, divide o meu Bournemouth sem Solanke e sem Evanilson. Tipo, eu não tava nem imaginando, depende de quem o Bournemouth trazer. Eu tô esquecendo isso. E então, o meu quinto lugar, que é o que eu tenho que comentar agora, né? É o Tottenham meu, não é? É, o seu é o... Porque o Villa eu nem preciso falar. Tipo, a minha fala seria idêntica à sua. O Tottenham, mano... Cara, é difícil, assim, de achar que esses caras vão piorar, mas é fácil por causa da proposta deles. Talvez não. Da metade de cima é a proposta mais porra louca que existe. Ninguém aqui é tão louco igual esses caras, no sentido de ser ambicioso dentro de uma brisa de ácido. Né? Tem que ver se caras são loucos. Eles são malucos. Tipo, eles estão tentando fazer uma coisa que é a coisa mais legal do top 10 aqui. Agora, agora eles vão ter um centroavante, mano. Isso me deu um certo ânimo, assim, para imaginar eles brigando por um quarto lugar. Talvez melhor do que eles brigaram na temporada passada. O que me segura de colocar eles, por exemplo, no lugar do Newcastle, é justamente que eles estão tentando fazer uma loucura, que é jogar do jeito mais arriscado que tem. Vai ser o time mais legal de assistir do campeonato. Os jogos, não apenas eles com a bola, mas o time mais legal. Que vocês sabem, né? Uma maluquice. Quando você está com a bola, você tem que ser rápido, intenso e atacar. E quando você está sem a bola, você tem que correr igual um leão para recuperar ela. Os caras vão ter que ter três pulmões. Historicamente falando... Isso que eu vou falar não entrou aqui na minha conta para pôr eles em quinto, mas assim, é um negócio legal de lembrar, porque eu fui pesquisar algumas coisas do vídeo lá do guia da PL deles, inclusive já saiu, e historicamente falando nos trabalhos que o Postecoglou fez, seja na Austrália, seja no Japão, seja no Celtic, a segunda temporada é melhor que a primeira em quase todos. E tem uma justificativa até para isso, que fisicamente falando, o futebol dos caras exige muito, muito dos atletas, então na primeira temporada geralmente o time tem bastante lesão. É o que aconteceu com eles, né? Tipo, esses caras aqui foram o quarto time do campeonato que teve mais lesão por 1.000 minutos. Eles perderam só para Crystal Palace,
Chelsea e Manchester United, né, que eram os times que a gente falava. Chelsea e United, a gente falava toda rodada aqui, tipo, cara, não é possível, isso não vai acabar nunca, as lesões. E na segunda temporada de Ange Postecoglou, o que acontece muito é que o time já passa a assimilar melhor o tanto que eles têm que ser doido nos treinos. Uhum. Então o time reduz um pouco o número de lesões. Eu imaginei esses caras tendo uma temporada assim, de caramba, olha o medo que eles meteram em vários times, eles caras sambaram em muita gente, porém defensivamente isso aqui continua sendo muito exposto e por isso não coloquei acima do Newcastle. Enfim. É razoável. Eu parte de mim acha que eles vão ser um pouco mais controlados. Porque o menos nível, doidão. É, porque o nível de doideira é muito alto para ser sustentável. É. Eu acho que isso seria uma evolução natural do elenco, da maturidade mesmo do elenco. Não sei. Uhum. Eu tô apostando numa boa temporada dos caras. Coloquei eles em quarto. O meu quinto lugar é o Manchester United. O Manchester United, para mim, tem um... O Rafael falou, a grande questão do Manchester United não é a posição na tabela, mas ainda é quanto dura o Ten Hag. Não é exatamente isso para mim, mas tipo assim, tem um fundo de verdade aqui esse comentário. Falei isso na prévia no Guia da PL. Uhum. Minha leitura, e já falei outras vezes aqui para vocês, minha leitura é que o United não entra com o técnico ideal na cabeça da diretoria. Então acho que a diretoria tentou trocar, não conseguiu. A gente entra numa temporada que a janela é muito legal, extra-campo, o United está muito positivo, está tudo muito legal. Renovou com o Bruno Fernandes, está tudo no lugar, fizeram carta para os fãs, teve renovação de patrocínio, com recorde da porra toda, lançou o uniforme mais bonito da história, enfim. Mas quando entra em campo, eu acho que ainda vai ter uma latência entre essa positividade toda e o que acontece de fato em campo, porque como você bem lembrou, o United vem de uma temporada traumaticamente ruim. Eu espero uma melhora, porque eu acho que eu espero que tenha um pouco menos lesão, né? Apesar da gente já estar com Shaw, Lenioro e Højlund fora. Três titulares. Mas eu espero uma melhora só na base disso. Agora, entre ter isso e eu falar, cara, o time vai terminar em quarto, em terceiro, tem uma distância, assim, eu tô bem cauteloso ainda com essa temporada. Eu acho que o United mira aí a quarta ou quinta posição mesmo, de forma realista. O que, cara, estaria excelente se você... Esquece a tabela de 23-24. Lembra das performances? Você conseguir aqui, tipo, um sexto lugar em que o United jogou futebol, nossa, melhorou pra caralho. Pode manter o Ten Hag pra próxima temporada. Porque melhorou. O que tinha de parâmetros da temporada passada era assustador, velho. Cara, que o nível é muito baixo na temporada passada, né? Esse não pode ser o nível de saída. Tipo, não pode ser o nível de comparação. Porque vai ser melhor do que a temporada passada. E tem que lembrar também das lesões. Isso, as lesões da temporada passada de vocês, elas, cara, é impossível falar daquela temporada falando que isso é o time, o técnico, todo mundo... Cara, teve muita lesão. O primeiro dos times lá dos minutos que eu falei são vocês. Lembra Sim, que eu falei de Palace, Chelsea? Vocês são o time que mais tiveram lesões por 1.000 minutos jogados. É que o que eu acho é o seguinte. Não basta ser melhor do que a temporada passada. Não basta. Eu acho que olhando para o time, mesmo nessa repaginação e tal, o United não é um time de coitado. United não é um time de coitado, o time que entra em campo, o time titular, é um time sério, um time que tem, uhum, tipo, jogadores muito sérios. A expectativa do United tem que ser, acho que tem que mirar a quarta colocação, a expectativa não pode estar tão abaixo disso também. E se for, de novo, eu acho que você volta para uma pauta de demissão, de troca da estrutura técnica, que era a pauta, uhum, que a diretoria estava. Então, enfim, é mais ou menos isso, United, quarta posição, eu fui de Tottenham. Falei. Tem comentários geniais aqui. Eu só não vou ler porque a gente já perdeu tempo mais do que devia aqui, mas eu tô adorando ficar lendo essas coisas. Tem comentário muito bom, tipo, comentário que acrescenta muito no assunto, e também comentários que são muito engraçados, velho. Eu adorei esse do objeto inerte contra o bagulho imparável, Vini. Newcastle, quarto lugar. O meu Newcastle é porque o Newcastle é um timaço. Não tem o que eu falar. Tem o que eu falar, mano. O Cassio é um time massa. O problema é aquilo que você falou. Se perde o Guimarães, o meu campo passa a ser fraco, né? Tipo assim, é bizarro. Porque, tipo, é Tonali, Joel, então. Mas, mano, o Guimarães, ele é o 6 dessa parada. O 6 já é um cara importantíssimo da massacrante maioria dos times aqui. Esse 6 aqui, se perder esse cara, você não substitui. Por várias razões diferentes, né? Não só por jogando bola, mas esse maluco está identificado pra caralho com o time. Enfim, tirando esse risco, imaginando que ele esteja no time, cara, o time dos caras é Nick Pope, eles têm o Trippier ainda, Livramento,
é Lewis Hall. A zaga deles é Botman, chegou o Lloyd Kelly, eles têm o Char até hoje. Inclusive, deve chegar outro zagueiro aqui, né? Porque tem, acho que tem quatro só no elenco. É, Guimarães... Eles querem contratar o Guerri, né? É, eles querem contratar o Guerri. Uhum. Guimarães, Tonali, Joelinton, Anthony Gordon, Isaac... Mano, não precisa nem jogar com outro ponta. Que, curiosamente, né? Até hoje o Almirão tá no time. Teve muito papo o Almirão sair, né? Mas, enfim, isso daqui é um timaço, não só pela escalação, igual eu tava falando aqui, mas porque... É um conjunto, mano. Esses caras aqui são raçudo pra caralho. Esse time aqui é um time de verdade. Esses caras se conhecem e vão dar o sangue. Isso você espera desse Newcastle. Tipo, e é difícil do Trippier ter uma temporada tão paia igual ele teve a passada também. Que o Trippier na temporada retrasada foi só o melhor lateral do campeonato. Enfim, eu não acho que esses caras foram um voo de galinha. Na temporada 22-23. Eu acho que a 23-24, que foi escrota muito por conta de ter disputado a Liga dos Campeões, também ter tido muito desfalque, ter perdido o Tonali, que o cara chega, um negócio totalmente nada a ver, negócio de aposta. Enfim, eu acho que tem tudo para fazer isso. E é um time que me inspira mais segurança pela forma de jogar do que o Tottenham, que é uma doideira. Eu amo a doideira, mas aqui eu tenho que ficar projetando coisas, né? E aí eu vou de Newcastle em quarto. Liverpool em terceiro. Aqui é dobradinha, né? Top 3 está dobradinha. Então, Liverpool em terceiro, Arsenal em segundo, Manchester City em primeiro. Liverpool em terceiro, Estevão. Cara, não tem como. O Liverpool não é um time do nível do Arsenal. O Liverpool não é um time do nível do City. Mesmo o City da temporada passada sendo um City mais cambaleante, assim. Mas, tipo, o City cambaleante ganha o título. O Liverpool cambaleante não deveria nem ter disputado o título da temporada passada, né? Já foi meio heróico, assim, o Liverpool ter fingido que ia disputar. Eu não consigo, não dá para comparar hoje. E eu acho que o debate nosso aqui, nesses top 3, vai estar no porquê que a gente tem, vou chamar de certeza, né? Eu sei que você também não teve tanta certeza assim de colocar o City em primeiro, mas eu acho que o debate fica por volta de, pô, não é a vez do Arsenal agora, sendo que o Arsenal, cara, em 2024, o Arsenal jogou 18 jogos de Premier League. Eles venceram 16. Isso é um recorde histórico deles. Tipo, cara, nesse ano aqui, que ainda tá contando, esses malucos... Cara, tem margem, hein? Elenco muito jovem. O elenco do City tá começando a ficar envelhecido com as peças principais e tal, enfim. Apesar da gente tá sempre em dobradinha, eu não acho tão óbvio esse top 3, tá? Eu acho que a gente tem alguns pontos de dúvida em cada um dos três aqui. O Liverpool, pela transição pós-Klopp, né? A gente tem, claro... A gente tem um palpite que vai funcionar, porque o Liverpool é bem gerido acima do Klopp, né? Então não é uma situação tipo United, que você perde o técnico, perde tudo. Mas ao mesmo tempo é uma disrupção importante, né? O Klopp é um técnico histórico, um cara muito especial, assim. Na minha humilde opinião, ele é meu técnico favorito do momento atual. E agora eu posso falar isso porque ele não é mais técnico do Liverpool. Então, tipo assim, é um cara que faz coisas muito especiais com elencos não tão especiais. Aqui é gosto. Então, perder isso é uma peça importante e eu fico com uma interrogação, cara, vai chegar andando já o slot, vai ter um período de adaptação, sim ou não? O que, se tiver um período de adaptação, seria normal e provavelmente tiraria ou ameaçaria esse top 3 aqui do livro. Isso é uma coisa. Vou pular aqui pro Arsenal já. Cara, o Arsenal é forte, né? O Arsenal é forte, o Arsenal é constante, o Arsenal é competente. Olha o Arsenal aí. O Arsenal é competente nos apontamentos. Não é impossível a gente imaginando o Arsenal disputando de forma um pouco mais acirrada o título nesse ano. E aí eu fecho a minha fala. Tipo assim, o Arsenal é excelente, tá? Essa é uma colocação. E faz tempo que a gente não vê o Arsenal fazer cagada. Então, tipo assim, é um time que você tem que levar a sério. Vírgula, sim. Você tem o Manchester City que, como você bem colocou, é um pouco mais cambaleante. A minha expectativa é que seja menos nessa temporada, porque a temporada passada deu muita chance para o azar em termos de como jogava. Mas o City tem um grande imponderável nessa temporada aqui, que teoricamente a gente vai ter o desfecho das 115 acusações. E a gente não faz ideia de como isso pode afetar. Eu estou prevendo que não vai afetar, estou colocando o City como campeão, porque continua sendo favorito. O City é um time mais solidificado, já está lá 4 vezes campeão consecutivo. Mas talvez seja um top 3 menos óbvio do que parece, porque, como eu falei, para cada um deles aqui eu tenho
poréns. O Arsenal é um porém positivo e o do City, do Liverpool, são poréns de incerteza. Cara, eu coloquei o City em primeiro porque não tem como. Nada, nada que eu fizer aqui vai mudar nada. Nada adianta nada, tudo é tudo, nada é nada. Eles vão estar em primeiro no final da temporada. É, esse é o poema. É grande poema, né? Sensacional, é impossível, tudo dá certo. Eu tô mentindo agora, né? Tudo dá certo, é que os caras são foda. E os caras são muito... Mano, instaurou ali a herança da parada, assim, sabe? Football heritage. É isso que esses caras têm. Esses caras são brabo, mano. Os caras têm toda temporada que existiu essa porcaria desse canal. A gente chega aqui na reta final e fala, e aí, Pente, o que você acha? Aí você fala, mano, é óbvio que eles vão ganhar todos os jogos. Eles ganham todos os jogos, são campeões. É isso. Casca, mano. Os caras são cascudos. Os caras sabem que a hora de você, sabe, virar adulto mesmo é na hora da reta final. Não, mas o fulano tá com 5 pontos na frente. O City já olha pra tabela e fala... Eles vão tropeçar em algum momento aqui e a gente não. Tipo, faltando 12 rodadas. Aí eles entram. Cara, é bizarro. É muito difícil de duvidar, apostar contra essa parada aí, velho. Não, não dá. Eu fui nessa, tipo, na mística do negócio que é uma constante, sabe? Esse é o objeto imparável. O Henrique pergunta aí: o Rodrigo aguenta 38 jogos? Será? Isso é uma das coisas. Isso é uma das coisas importantes que provavelmente vai atrapalhar eles em algum momento. Porque quando eles fraquejaram na temporada passada, não tinha o Rodri, né? E o Thiago Lúcio complementa agora. Se não cobrir o Rodri e ele tiver algum problema, sumiu o comentário, eu não sei o que. Desculpa, desculpa, desculpa. E tem algum problema, é aí que perde o título. É, você precisa de ter o Arsenal mantendo o que eles fizeram nas últimas 2 temporadas, né? E fizeram melhor ainda na 23, 24. E o Rodri dá uma. Né? Porque o Rodrigo, eu falei isso, mano, esse cara vai morrer uma hora. Esse coitado tá jogando 1 bilhão de minutos por temporada. Toda entrevista que ele tem a oportunidade, ele fala: isso aqui é um absurdo, eu tô quase morrendo por dentro. E o Guardiola também: gente, o meu menino vai morrer, eu não consigo jogar sem esse cara e eu preciso pôr ele todos os minutos possíveis. Enfim, tem isso. Bom, é isso, tá, pessoal? Façam suas previsões de tabela. Eu tô mandando mais uma vez aqui no chat o link da plataforma. Se cadastrem lá, façam as previsões. A gente vai fazer agora um preview dos jogos. Vai ser um pouco mais rápido do que de costume, porque a gente não vai ter jogo tipo de retrospecto, então vai ter muito overlap com tudo que a gente acabou de discutir aqui. A ideia não é ser repetitivo, então passar um pouquinho mais rápido pelos jogos e a gente fecha depois a live. Aí eu vou abrir a plataforma para vocês verem e a gente vai fazendo os palpites em tempo real aqui. Pelo menos eu vou fazer meus palpites em tempo real na tela para vocês, tá? Mas antes disso, vamos olhar só quais são os jogos que vão permear aqui as nossas previsões. A gente tem, para quem não tá vendo a nossa tela, primeira rodada e começa amanhã, hein? Tô animado pra caralho também. Manchester United e Fulham, meu ânimo vai sair rapidinho quando a gente tomar um gol do Smith Rowe no terceiro Se o minuto. ânimo acaba aos 4 minutos do primeiro tempo com Ah, o gol do normal. Smith Rowe. Essa é a vida do torcedor do United. E tipo, vai ser. Não é que vai ser gol do Smith Rowe, é que a bola vai ser chutada no Onana e ele vai pegar e jogar pra dentro, tá ligado? Football heritage. Vai ter uma lesão aos 17 do primeiro Não, tempo também, tipo, vai ter, certeza. exato. Vai ser de alguém que tá jogando bem, tá ligado? Então, Manchester United e Fulham, esse jogo é amanhã, e aí no final de semana a gente tem Ipswich e Liverpool, onde a zebra vai correr solta, Arsenal e Wolves, onde a zebra vai correr solta, Everton e Brighton, Newcastle e Southampton, onde a zebra vai correr solta, Forest e Bournemouth, West Ham e Aston Villa, Brentford e Palace, Chelsea e Manchester City. O que eu falo sobre esse jogo aqui? Onde a zebra vai correr A solta? zebra Ou... vai comer solta. Leicester e Tottenham, onde a zebra vai correr solta. Então aqui eu estou sendo bem neutro. E depois disso a gente vai palpitar em artilheiro da rodada, maior número de defesas, jogo com mais XG somado. Estevão, vamos gastar uns 20 minutinhos nessa lâmina aqui fazendo o preview e depois a gente faz os palpites, pode ser? Beleza, fechou. Cara, Manchester United e Liverpool, como você acha que esse jogo se desdobra? Eu acho que vocês vencem isso daqui, viu? Eu acho que vocês vão jogar melhor do que os caras. Eu não tô querendo dizer que o Fulham não vai ser. Eu não tô querendo dizer que vai ser fácil ou que eles serão inofensivos, mas é que é aquilo que a gente tinha falado antes. É perder o Adrabioy, o Willian e o Palhinha vai ter um impacto e vocês tiveram contratações que algumas já vão jogar aqui de cara. E o jogo é na casa do United. Então, assim, eu não imagino um cenário fácil. Até porque, né? Time de vocês, temporada passada, a gente tem que lembrar, além das performances horrorosas que a gente destacou aqui. Vocês também foram campeões de levar chutes de times que não conseguiam chutar em ninguém. E o Fulham não é um desses times que não conseguiu chutar em ninguém. Tá longe de ser isso. Mas
pô, sei lá, eu não consigo, eu ia achar, eu ia ficar muito surpreso se o Fulham jogasse uma baita bola aqui, cara. Aí é porque o Marcos Silva é um gênio mesmo. Eu tô imaginando que o United tem um favoritismo aqui que só o próprio United, na minha visão, poderia atrapalhar e tomar um empate, perder, sabe? Difícil. Mano, a gente conversou sobre esse jogo hoje mais cedo. É muito difícil de prever, né? Preview de primeira rodada é a coisa mais horrorosa de se fazer. Porque você tá baseando na temporada passada, que tá distante, muita coisa mudou. Ou você tá baseando na pré-temporada, onde não dá pra levar absolutamente nada a sério, né? Tipo assim. Sim. A gente viu o Andreas Pereira aparecer o Pirlo na pré-temporada várias vezes, assim, tipo, bizarro. Dito isso, eu vou permitir o meu otimismo me levar. Eu acho que dá pro United vencer. Eu não acho que vai ser fácil esse jogo, tá? Porque eu acho que nenhum jogo vai ser fácil pro United. Eu não tô confiante que o United voltou a jogar bem, tá ligado? Tipo assim, eu tenho que embasar a minha opinião na última temporada. E foi a provocação que eu fiz pro Estevão. Se esse jogo acontece antes da final da FA Cup, nem eu nem ele palpitavam numa vitória do United. Uhum. E assim, a gente também não tem tantos motivos para falar agora vai. É um pouco, os jogadores estão de volta, é isso que está pautando a minha decisão. Então, a gente tem menos lesões para esse jogo. Eu acho que, enfim, eventualmente a gente pode ganhar. Ipswich e Liverpool. Aliás, deixa eu só dar uma olhadinha nos comentários para ver se tem mais alguma coisa. Muita gente falando do Smith Rowe, o Vini falando que a coxa de alguém é deliciosa. É a do Delícia. Ai, do Delícia. Mano, e o bagulho que eu te mandei lá? Mano, não é possível aquilo. Nossa, é muito engraçado, mano. É muito engraçado, velho. Não é possível, velho. Cara, eu tava. O cara meteu uma análise, assim, tática, estética do cara, velho. Não é possível. Eu tava lendo uma análise genial. Tática séria, tá? É tipo assim, de um perfil sério que tava fazendo uma análise tática séria. O cara fez, tipo, aqueles compilados de últimos 35 duelos, últimos 35 passes sob pressão. Mó da hora, velho. Mó legal, mó informativo. E aí, mais pro final da thread, o cara começa a entrar no perfil físico do De Ligt. E o cara começa a falar, tipo, o De Ligt é um specimen. Ele tem um músculo da panturrilha ressaltado, coxas grossas, um tronco grosso e pescoço de homem. Não é à toa que ele... Eu juro por Deus. Depois eu compartilho o print lá no Discord. Não é à toa que ele foi nomeado capitão desde cedo. Olhos azuis penetrantes. Um cabelo loiro com cachos sedosos. Mano, e aí ele fecha atrás com um cara sem camisa. Tipo assim, nada contra, mas foi muito fora do tom, assim, tipo... Muito bom, velho. Ele te enganou fingindo que era uma parada... E era sério. Tipo, toda a postagem era séria. No final, ele guardou. Cara, eu preciso fazer isso numa thread nossa. Preciso fazer isso, cara. Ombros largos, braços musculosos. E você, mano, só imagina o que tem entre as pernas. Perfeito. Os termos que ele usou para descrever foram, mano, parece que esse cara trabalha selecionando modelo, sabe? Ele sabe muitos termos diferentes para descrever a estética de um corpo de uma pessoa. Foi genial isso. Ipswich e Liverpool, Eu vou te interromper sobre Ipswich e Liverpool, porque tem a ver aqui o comentário do Agardella. Aliás, seus comentários são muito bons, tá, Agardella? Seja muito bem-vindo, cara. Gostei muito das contribuições. Ele fala, pessoal, se vocês quiserem aprender mais sobre os times que subiram sobre a Championship, acompanhem lá no Instagram, Championship Brasil. Os caras são foda e passam muita informação. Legal, cara. Bom saber. Eu não conheço, mas eu tô confiando aqui na indicação só pelo naipe dos teus comentários. Um abraço pro pessoal de lá e um abraço para você, cara. O Um Chico pergunta se a gente já estreou a abertura nova. A gente estreou, mano, e a gente quase se fudeu porque deu um problema de copyright. Então a gente teve que voltar até a gente trocar isso e achar uma que encaixa. Uma que a gente vai testar e depois adaptar. Então eu vou ter que escolher outro gol. Enfim. Ipswich Liverpool. Eu acho que o Liverpool vence pelo meu puro preconceito de que não é possível que a gente vai começar a temporada não vencendo um time que acabou de subir. Esse é o meu comentário mesmo. Por quê? Porque eu não assisti a Championship. Eu não sigo o perfil ali do Instagram que o nosso grande Agarbella recomendou. Então, eu não sei o que está acontecendo. Eu só sei que se tem um jogo contra os times que acabaram de subir que parece ser perigoso para você pegar na primeira rodada, é esse aqui. Tem isso também, né? Parece o time mais chatinho dos que subiram, né? Mas eu tenho o mesmo palpite. Eu acho que o Liverpool anda bem. Vocês jogaram muito bem na pré-temporada, né? É isso que eu ia falar. A pré-temporada foi muito boa. Exato. Tipo, vocês chegam com uma confiança alta. Eu acho que tá um dos melhores times da pré-temporada que eu vi, assim. Do pouco que eu vi, vocês pareceram um dos melhores times da pré-temporada. Tô botando fé em vocês também. Dito isso, o Danilo fala Ipswich 1-0.
O Rafa fala, a zebra vai correr solto aqui, pois é. É, pois é, primeiro jogo do slot, mano, pois é. Nista falando 3-0 Ipswich, 2 do Conor Chaplin. Vamos lá, Arsenal e Wolves, cara, Arsenal, né, sem muita discussão. Cara, eles são bastante favoritos, mas assim, não nos enganemos, o Wolverhampton é um time, mesmo tendo perdido o Pedro Neto, e o Pedro Neto lembrando daquilo que o Pente falou, que é muito importante. A temporada passada deles é melhor do que as anteriores, meio que tendo o Pedro Neto como aquele personagem de luxo, que tem um... Lembra do... Se vocês forem velhos que nem eu, tinha um personagem nos Power Rangers que era, sei lá, o Ranger cinza, prata. Era um cara que ele aparecia quando ele queria. Ele não tinha nada a ver com a história. Ele era meio foda, né? Ele era muito foda, todo mundo queria ver aquele cara, porque ele era prata, nunca tinha um prata. Aí ele brotava lá e você falava: "Não, o cara ali, ele tá ali, os malucos estão vendo, ele existe." Aí ele sumia por 6 episódios. Aí no outro ele voltava para derrubar um grandão, aqueles dinossaurão lá, que os caras brigavam, e tipo assim, ele sumia. Esse é o Pedro Neto no Wolverhampton. Pô, eu adorei esse meu exemplo, palmas para mim. E ao mesmo tempo eles perderam o Max Kilman. Aí sim, eu acho que é importante. Mas o resto que ficou não é uma porcaria, não. Se você moscar, o Ryan Nate no Rio vai driblar todo mundo pela esquerda e o Matheus Cunha vai virar uma bicicleta. É isso que eu tô apostando que aconteça nesse jogo, tá? Cara, mas eu acho que a gente. O Thiago perguntando, mas tinha regra de favoritos nessa rodada? Thiago, você vai ver, a gente vai fazer os palpites já já e vai fazer direto na plataforma para vocês verem. Mas nessa primeira rodada não tem, tá? A gente deixou livre, porque a regra passou a ser, né, na temporada passada, os 8 primeiros colocados da tabela. Como isso não se aplica, essa rodada aqui é livre, tá? Palpitem quem vocês quiserem. Eu acho, Estevão, tudo que você falou é verdade, mas eu acho que a gente tá falando de um time que é, tipo, muito sério aqui no Arsenal. Eu acho que o Arsenal ganha sem tomar muito Não, não risco. tem nem base. Não é que vai ter jogo aqui, tipo, nossa, vai ser difícil pro Arsenal. Não, mas assim, se for, cara, lembrem, esse time aqui não é uma merda, não, o Wolverhampton. Agora, para mim, o papel deles aqui é não tentar trocar. Você não pode tentar trocar com o Arsenal no Emirates, não. Você vai se fuder. Isso daqui tem. A hipótese em que o Arsenal vence isso aqui relativamente facilmente é a do Wolverhampton decidir tentar trocar. Se você for trocar com o Arsenal, você tá fudido. Você não aguenta lidar com aqueles quatro, com a linha defensiva com quatro zagueiros, que todo mundo é bom, todo mundo é rápido, todo mundo é inteligente, o time controla a maior parte da posse, você tem que defender o Bukayo Saka, E cara, você tá ainda, Estevam, ferrado. a maioria tem ombros largos, pernas Ah, musculosas. claro, e tem os cabelos, os cachos do Calafiori agora em campo. Exato, É, mano. Exato. exatamente. Assim, ele vai meter o cabelo para trás, todo mundo vai ficar tipo, ah, que aura. Nossa, Ah, que e eu, puta, eu porcaria. esqueci de contar o final do tweet que eu falei aqui da análise e tal. Ele termina com aura, ponto final. Só Eu isso. falo que esse Aura. termo é para quem é mal resolvido, velho. Tipo assim, os caras têm vergonha de Aura. falar que acha o cara bonito e falar aura. Exato. É bizarro, Exatamente. velho. É bizarro. É bizarro. Enfim, Everton e Aura. Brighton, cara. Esse jogo é interessante pra caralho, mano. É. Eu não sei o que eu vou fazer nos meus palpites, sinceramente. Porque é um Brighton novo. Contra um Everton que a gente sabe que é muito sólido, né? Defende muito bem. O Brighton, para mim, é que é muito imponderável aqui. Eu vou decidir o meu palpite lá na hora. Bem difícil fazer o preview disso aqui. Everton e Brighton vai ser um jogo. Mano, sério, eu tô tentando pensar sério no que eu vou falar, não quero fazer piada. O que me veio na cabeça foi: pro Brighton vai ser difícil. Mano, todo jogo que alguém foi jogar em Goodson Park, eu vou pensar a mesma coisa. É muito difícil, Então, velho. mas Não será tem porque espaço. o Goodson fica dificultado quando o bicho tá pegando, né? Tipo assim, a gente Mano. já viu o Everton começar mole Mas essa eu temporada. não, mas não tem como. Tipo, porra, aí é a porcaria que eu ia fazer, pente. Imagina se eu viro e falo assim: ah, nos últimos 3 campeonatos o Everton começou mal, então eles vão começar. Tipo, eu sou louco se eu falar isso, sabe? Não tem base. Eu tenho que me apegar no que parece que vai ser o cenário. Esses caras, primeiro, eles não vão atacar com todo mundo pra cima do Brighton. Eles não vão fazer isso porque não é traço do time. Se fizer, eu vou ficar muito surpreso. Atacar toda hora. Ou seja, eles vão se resguardar, vai diminuir espaço. O Brighton vai tentar entrar nesses espaços. E o Brighton é um time que, dependendo do que eles tentarem fazer com o técnico novo, ou seja, a gente não sabe nada do que a gente está falando aqui nesse jogo, se esses caras ousarem. Ah, e detalhe, agora eles jogam com 3 zagueiros. Eu fui saber disso ontem, eu nem sabia. Ou seja, ela não sabe nada, mais ainda. E se esses caras sobem e deixam espaço nas costas, você
toma um contra-ataque, toma um gol. Ao mesmo tempo, quem vai fazer esse gol? Não sei. Tá vendo como não dá para prever nada? Eu só sei que não vai ser fácil isso aqui, cara, velho. Tem um ponto relevante que o chat lembrou aqui. Eu não sabia disso. O Grant Waite não vai jogar. Eu não sabia disso. Isso é relevante. Aí já muda. Aí já muda. Muda. Tipo assim, rapidamente a gente vai mudar a opinião. Os caras não sabem nada. A melhor parte da minha análise é a parte que eu falo que a gente não sabe nada desse jogo. Essa é a melhor. É, cara, eu vou decidir lá na hora. Fazer um suspense. Beleza. Beleza. Newcastle, eu vou chutar um bagulho. Eu acho que isso aqui é um atropelo. Eu acho que o Newcastle vai Newcastle vai amassar os caras igual eles amassaram o Sheffield. Tipo, isso aqui, mano, sério, não tem como. Detalhe, aqui eu posso falar isso porque eu não conheço o Southampton ainda. Mas, se o Southampton conseguir endurecer em St. James's Park contra o Newcastle na primeira rodada, isso já é um baita cartão de visitas, né? Pra gente. Do caralho. É tipo assim, ó. Cuidado com a gente sabe jogar contra esses caras. Então vai depender muito da forma que eles vão jogar aqui, né? O Southampton. Quem são esses caras? Esses caras vão ser doido? Esses caras vão ser burro? Esses caras vão ficar lá atrás? Tem um elemento do reanúncio do Newcastle, sabe? Tipo assim, de um time que vem numa temporada abaixo, que vai vir, tipo assim, babando, sabe? Sim. É, sei lá, eu tô confiante aqui de uma vitória do Newcastle. O Yuri falando, eu fui de Newcastle 1-1. É, caralho. Boa, tá com expectativa boa pro Southampton ou ruim pro Newcastle, né? Um dos dois aqui. Próximo jogo, Forest Bournemouth. Esse aqui jogo, né? Vai ser da hora. Esse é muito da hora, porque é o Bournemouth perdendo o Solanke e tendo que mostrar pra gente o que acontece quando você tira o Solanke e acrescenta outra peça, contra o Forest no City Ground. Com o Forest tendo um time, igual eu tinha falado antes na análise lá da tabela. O Forest tem um time. Tipo, lateral direito eles têm, esquerdo eles têm, zaga eles têm, volante eles têm, armador eles têm, um dos melhores do campeonato, ponta eles têm, centroavante eles têm. Então, resta saber como essa primeira rodada vai ser muito da hora pra gente saber o que esses caras estão querendo fazer. O Forest vai virar um time mais ofensivo? Porque ao mesmo tempo que o Forest era um time que cedia poucos chutes na temporada passada, comparado com o quão meu merda eram os desempenhos deles como um todo, esses caras também são um time que, assim, conversão não foi a melhor das coisas que eles fizeram, né? Na temporada passada. Eles perderam a Uni por boa parte do campeonato. Eu não sei se o Chris Wood é o cara que eu vou achar que vai... Ele vai sempre jogar bem igual ele jogou. Não sei. Não. Mas, teoricamente, é um bom time, velho. Na teoria, no papel, resta saber o que vai acontecer na primeira rodada. Ele é melhor no papel que na prática, inclusive, né? O Bournemouth vai ser também um time mais vulnerável, porque temporada passada tinha um problema no Bournemouth, que era o seguinte: fez 1-0 fora de casa, cara, será que vai segurar isso aqui mesmo? Aí tomava, sabe? Agora, esperar algo do Forest para conseguir capitalizar em cima disso é difícil de fazer, né? Que conversa com o comentário do Rafa, né? Ele fala 4-4, maior XG da rodada, fácil. Que, óbvio, é uma meia zoeira, mas tem um fundinho de verdade aí com a dinâmica deles. West Ham e Aston Villa. Do caralho o jogo, hein? Você tá todo mundo tão animado com a janela do West Ham. Cara, eu vou com uma vitória do Aston Villa, porque existe uma realidade muito chata no futebol, que é, mano, demora umas rodadas para tuas contratações novas entrarem em campo. É muito chato isso. Então, tipo assim, eu acho que a gente vai estar com a expectativa de ver vários jogadores novos e irados no Newcastle e vai ser, tipo, 3 Cufal em campo. É. Isso aqui é difícil de novo. Para fazer uma projeção dessas, eu teria que ter visto esses caras jogar. Como eu não vi, eu não posso basear só na ótima janela que eles fizeram para falar que eles vão chegar ganhando do Aston Villa. Mano, o Aston Villa ainda, né? Eles também precisam provar pra gente que a temporada deles vai ser atrapalhada por outras coisas, como a gente falou na hora de falar da tabela. Enfim, até cara, eu tava prestando atenção nisso agora, se o Pente tava de fato travado ou não. Eu vi ele parado muito tempo e pior que agora ele tá, né? Que porra, não dá pra saber. Eu tô te ouvindo, normal. Eu tô aqui com você. Ah, é? É. Aqui não, aqui, tipo, agora a minha câmera tava carregando, agora eu voltei ao normal. Mas você tá, tipo... Você tava assim. Eu acho que era você que tá com a imagem travada, mano. Não sei. Tá. Não, mas aqui tem um negócio meu aparecendo aqui falando que se pai é a minha rede mesmo que tá zoada. Vocês estão me ouvindo normal? Eu tô te ouvindo normal, a imagem tá travando. Tá. Tá, beleza. Tá. Eu não faço ideia do que é isso. Enfim, por causa das dúvidas, eu vou até tirar meu celular do Wi-Fi. Vai que dá uma ajudinha.
Onde que eu tava mesmo? Mano, eu ia subir esse comentário aqui do Aston Villa sem Douglas Luiz. Eu acho que ele caiu agora. Deixa eu ver. Você aqui tá pra mim apareceu uma mensagem aqui, as imagens que estão meio que travando. Tá bom, beleza. Enquanto você estiver aqui comigo no áudio, você me fala, tá? Tipo assim... Bom, se você cair, você me avisa de algum jeito, você me liga. Tá, se cair eu falo aqui. É, se cair você me avisa, tá? Beleza, Eu ia subir esse comentário aqui do Aston Villa sem Douglas Luiz, igual, derrota ou jogar mal. Mano, eu tô muito otimista com a contratação do Onana pra configuração de meio de campo deles. Não tô falando que vai ser a mesma coisa que o Douglas, não vai, são características diferentes. Mas eu acho que faz muito sentido a contratação, mano. Eu tô bem otimista, cara. Talvez mais do que eu devesse. Cara, eu também acho. Esses caras também mandaram bem, né? Na janela. Enfim, eu não sei o que vai acontecer nesse jogo. Tipo, eu acho que esse jogo... A gente tem jogos muito interessantes aqui. Os mais interessantes até o momento para mim são Everton e Brighton, Forest e Bournemouth, West Ham e Villa, Chelsea City. Ah, tem Brentford e Palace. Caralho, metade dos jogos da rodada são muito da hora. Define algumas coisas já. Verdade, mano. Verdade. É o pessoal que tá falando aqui, só que a tua imagem que tá travando, mas eu tô conseguindo te ouvir normal, cara. Eu acho que o pessoal também. Beleza. É, onde a gente tava, então, o próximo jogo é Brentford e Palace. E aí, Estevão? Dois times xodó seus. Mano, vou ficar muito triste. Já vou falar, já vou de Palace. Você vai de Palace? Eu vou de Palace. Eu também acho que o Palace tem uma chance maior de ganhar isso aqui. Mas... Cara, o Thomas Frank sabe que o Palace é muito bom. Então você tem um embate entre os dois melhores técnicos do planeta nos últimos 100 anos. E um sabe que o outro é muito bom. E aí o Brentford vai tentar estragar o jogo. Essa é a parada que eu vou observar. Se eles vão conseguir quebrar a bola para fora do estádio? Eles vão conseguir mandar o latereio lá na área e o Ivan Toney fazer o gol de bicicleta? Isso vai acontecer? Será que o Crystal Palace vai voltar já naquele, sabe... jogando quarta, quinta marcha, será que eles vão conseguir envolver o Brentford, que vai chegar em quarta, quinta marcha também? Eu tô torcendo para todo mundo aqui ser campeão e esse jogo podia ser o meu palpite os dois vencerem. Mas eu não posso falar isso porque para os dois vencerem, os dois teriam que perder. Então, eu tenho que ficar com o Palace que joga o melhor futebol já visto. Mano, eu acho que eu concordo. Acho que eu concordo, mas talvez eu decida um empate. Como você concorda? Essa fala inteira foi uma bosta. Não, mas eu acho que eu concordo com a vitória. Sim, beleza. Eu vou decidir isso na hora, porque realmente, tipo assim, o Brentford é um bom time para contra-atacar certas iniciativas que o Palace tem. Chelsea e Manchester City. Ah, não preciso nem falar. Manchester City, né? É, o Chelsea vai conseguir fazer um gol aqui, porque tudo é muito estranho. Na realidade, não era para ser isso aqui, era para ser um vareio. Mas o Chelsea, como a gente estava falando, tem jogadores, né? O Cole Palmer ainda está no Chelsea, o Nkunku está no Chelsea. Outro jogador, todo mundo é bom no time principal do Chelsea. Mas é um time que, ao mesmo tempo, ele está tendo que assimilar um estilo de jogo que é de controle e posse, e ele vai estrear contra o City. Não vai ter controle e posse nisso aqui. É isso que é complicado, né? Para esse jogo ser o da primeira rodada. Mas, cara, não tem como, assim... City, não tem base. Eu acho que é uma combinação muito infeliz. Só se o Chelsea for montado especificamente para esse jogo, para então começar a construir a identidade de jogo. Porque se o Chelsea começa a tentar construir a identidade de jogo contra o Manchester City em estreia de Premier League... Nossa! Puta, é difícil. É um jogo... Você vai desconstruir a identidade psicológica dos atletas. Por outro lado, ó, uma ressalva. Eu sou cheio das ressalvas aqui a favor do Chelsea. O Chelsea da temporada passada, que tudo bem, trocou várias coisas, mas o Chelsea da temporada passada enchia o saco em jogo grande, né? Tipo, vinha mal, ia lá e endurecia pra caralho o jogo. Tipo assim, repito, o Chelsea tem bons jogadores, velho. Sim. A Garbella fala, mano, o que aconteceu com o Sterling? Da metade da temporada passada pra cá, ele sumiu. De fato, ele perdeu muito espaço. Tá especulado, inclusive, com venda, né? Pra ser vendido, se eu não me engano, pra Juventus. Eu não sei quão séria é essa notícia. Cara, ele perdeu muito espaço num ambiente, é foda isso, porque o ambiente do Chelsea não facilita, você tem que ser muito especial para sobressair, né? E aí virou uma competição muito grande pelas posições. Você teve um jogador que de fato, tipo assim, cara, o time é meu, que foi o Cole Palmer,
e o restante rodou muito, e o time do finalzinho ele não tava. Foi meio que isso assim que aconteceu. Ele chegou a ser importante na temporada passada, mas na última versão do Chelsea, que foi a que mais engatou, ele não tava, né? Eu acho um jogador útil, o Sterling é um jogador particular, assim, ele é bem útil para certas circunstâncias. A gente já viu funcionar muito bem na configuração do City, mas eu acho que para um ambiente desajustado e menos estabelecido como é o Chelsea, eu não sei se é a peça certa. Essa é a minha opinião, assim. Não sei, cara. E ele é burro também. Ele tem um problema, que é um problema que eu trago direto aqui nas minhas análises super acadêmicas sobre alguns atletas e times. O Sterling tem um grande problema que atrapalha muito o futebol dele, que é que ele é burro. Ele foi contratado com um salário do caralho, com o papel de líder do elenco numa transição. E a gente viu esse cara fazer cada burrice na temporada passada, de tipo assim, eu não tô nem falando das burrices de tomada de decisão com a bola no pé, necessariamente, assim, mas, caramba, lembra daqueles lances que era só tocar a bola pro Palmer ou pra alguém empurrar, e o cara que, mano, para, não é possível, cara, você fazer isso com 20 e poucos anos é uma coisa, mas no posto que o Chelsea colocou esse cara, mano, se eu sou o técnico, eu ia falar, pô, mas eu acho de novo, posto, mano. O posto é parte do problema, você concorda, Estevão? Também, sim, claro, claro. Repito, eu acho que esse cara na configuração certa, no papel certo, a gente já viu funcionar. Sim. Eu não sei se ele é um dos pilares do seu time que carrega numa temporada desafiadora, onde está tentando estabelecer um time. Eu acho que não é. Mas tem uma configuração que esse cara funciona, assim, sei lá. Mano, tem. Eu sou um dos... muitas aspas nisso aqui, pelo amor de Deus, eu sou um dos defensores do Sterling, porque as opiniões com ele são tão negativas que quando eu chego e falo, cara, mas esse maluco é bom jogador, todo mundo olha tipo, sabe aquele meme do Keanu Reeves com as armas nele? Mano, eu viro lá automaticamente só porque eu falei, esse cara é bom jogador, ele só é meio burro. Eu sei que é impopular, mas, mano, ele... mas ele é, tá? Ele tem uma configuração que ele funciona, cara, a gente viu isso. Quem acompanhou o City mais de perto, assim, sabe do que eu tô falando. Tipo, ele foi muito importante no time dos Centuriões lá, por exemplo. No próprio Chelsea ele foi importante. O problema é que ele intercala ser importante e destruir um primeiro tempo de um jogo difícil com ele perder a partida justamente porque ele inverte o processo no segundo tempo. Cara, esse cara é um dos jogadores mais... Nossa, que negócio irritante, né? Ele ainda te irrita. E aí todo mundo já cansou dele. Olha o chat xingando ele aqui, ó. Aí todo mundo já cansou do cara. Aí ele vai lá e come a bola aqui contra o City no primeiro tempo. Aí você fala, não posso criticar ele agora. No segundo tempo ele perde um gol porque ele é burro, não toca uma bola porque ele é fominha. Cara, sabe? É cava um pênalti e ganha o jogo no final. Verdade. Tipo assim, ele é muito frustrante, cara. Ele é muito frustrante. Ele é frustrante. Tipo, essa assim, é a palavra, mano. E assim, qualquer torcedor que estiver aqui no chat xingando ele, desde que não seja um xingamento ruim, seja um negócio tipo, cara, ele é burro, eu não gosto dele, eu entendo, tá? Eu entendo, eu sei que ele é um jogador. Não tem como. Tipo, defender demais não tem como. A única coisa que eu faço é ressaltar que, ó, não, mas ruim, tipo, não. O jogador ruim pra mim, de onde eu venho, é outra coisa. No jargão do Not Soccer, existe, o bom Sterling existe. o bom Sterling, exato. Ele existe. Ele já existiu, né? Leicester e Tottenham. Cara, Tottenham. Mano, o Tottenham, né? O Tottenham deve vir babando para isso aqui. E o Leicester, as informações que você e o chat me deram e as coisas que eu li no The Athletic é de que, assim, vixe, se vira aí, Leicester, para não cair. Porque tá tenso. Perdeu peça muito importante. Cara, tem muito pessimismo. Em torno perdeu técnico. Puta merda, é foda. No dia que eu fiz, né? Repito, como a gente não tem a propriedade que a gente tem para falar dos outros, eu dei uma boa estudada, eu mergulhei e eu fiquei ouvindo uns canais de fã, tipo, de discussões de torcedores e tal, meio que o dia inteiro, assim, eu gastei umas boas horas, tipo, umas 5 horas do Leicester. E, cara, eles estão muito pessimistas, velho, muito pessimistas. Tipo, a torcida tá muito pessimista, tá muito preocupada, sabe? Eu absorvi isso um pouco, tipo, tem todos os motivos e além disso mesmo a torcida não tá entrando com tanta fé. O Danilo Araújo fala 9-0 Tottenham, Leicester vai quebrar o recorde do Feb. Caralho, é sacanagem. Leicester 3-1 no Tottenham com o hat-trick do Vardy, mano, seria animal, mano, pela chegada do Vardy, tá ligado? E bandeirinhas quebradas na solada, no carrinho. E aí, mano, eu queria que a gente fizesse os palpites aqui. Vamos lá, Estevão? Vambora. Então, me dá um segundo aqui que eu vou colocar a gente na tela normal. Tá, a gente não estourou tanto assim o tempo, né? Não, vamos, foi bom. Dá pra live acabar ainda. Beleza, vamos lá.
Deixa eu só pegar aqui o link certo. Beleza, eu quero mostrar a jornada inteira para quem vai conviver aqui pela primeira vez com a plataforma. O que, que você está rindo aí? Thiago Maciota. Ele tá doidão pra música chegar, eu também tô igual eu, tô assim, cadê a musiquinha, cadê a musiquinha? Na verdade, tem música, mano, calma aí. Caralho, pô, você esqueceu da melhor parte, eu fiquei esperando a live inteira pra ter a musiquinha. Mano, eu ia esquecer, você tá vendo a tela, né, Estevão? Tô. Chat, beleza, tudo ok aí, colocar... né? Tamo vendo aqui, seja bem-vindo, vírgula, Not Soccer, aqui temos as melhores previsões do mundo, o Not Serious, e você é parte disso. Login, cadastro, socials, YouTube, Twitch, Spotify. Nossa, ela voltou. Que sonsaço! Que música foda, velho. Pra quem chegou agora no canal, essa brilhante música, cara, esse arquivo .mp4, que quando você comprou o seu primeiro Windows da sua vida, ele tava lá na casa. Sabe que o seu PC não tem nada, seu PC tá virgem, mas tem um arquivinho de música pra você testar o Media Player. É essa musiquinha lá, essa música veio com o streamer daqui, então essa porra não foi a gente que escolheu, e ela acabou virando o clima do Not Serious. Não, ela é o tema do Not Serious, mano, ela é o tema do Not Serious. É uma balada, sensacional. Cara, sensacional. Então, essa é a plataforma que eu fiz pra vocês, eu espero que vocês gostem, eu sei que não tá ideal. Aqui a gente tem a página de entrada, muitos de vocês vão fazer o fluxo de cadastro, eu já tenho o meu cadastro, então eu vou fazer o meu login. Aqui eu faço uma referência a Senhor dos Anéis, que é Fale Amigo e Entre, que é o que o Frodo descobre, que tá escrito nas portas de Moria. Eu só deixei ele pôr essa parada aí. Detalhe, eu também amo Senhor dos Anéis, mas o Pente ama mil vezes mais que eu. Tipo, ele sabe tudo. Ele leu, inclusive. E aí, quando ele fez o bagulho, eu tava tão impressionado com a capacidade do meu amigo de se reinventar na vida e de virar um programador do nada, de YouTube, é claro. Quando eu vi isso aí, eu pensei, pô, os caras não vão entender nada que esse maluco colocou aqui. Isso que eu falei, ah, ele fez, eu vou ter que deixar ficar isso aí. E eu também gostei, tipo, eu também gosto dos filmes pra caralho, enfim. Legal, gostei. Mano, eu vi o Lucas DeWilliam falando, upa a música na plataforma, por favor, Pente. Mano, você não tá entendendo quão pouco eu sei fazer nesse mundo aqui. Não sei fazer nada, velho. Ai, caralho, não sei, isso mano, é genial, velho. Isso. O cara entra nisso aqui e começa a tocar essa merda. Puta, vai parecer que vocês estão na live, velho. Mano, mas ia ser muito bom. Enfim, eu vou entrar aqui. Se tudo der certo, eu vou ser redirecionado para a homepage, onde vocês vão fazer as previsões de vocês. Então, é um site mais simples do mundo. Vocês vão ter os palpites, no menu de meus palpites. Uhum. Vocês vão ter um ranking, que vai ser atualizado semanalmente. Como eu disse, o seu excelente desempenho aparece aqui. Vocês vão poder buscar o nome de vocês, se vocês estiverem muito para baixo na tabela. Eu torço para que não seja o caso. E se vocês apertarem esse botãozinho de power aqui, vocês vão ser deslogados da plataforma. Foi só isso que eu desenvolvi. Tá? Foda. Aqui a gente tem a previsão da tabela, tô só mostrando para vocês que devem fazer isso, tá? A gente fez aqui, depois que a gente desligar aqui, eu vou imputar as minhas e o Estevão a deles. É, você digita aqui os nomes dos times, então aqui você digita Manchester United em primeiro, é óbvio, né? E aí você vai lá embaixo, depois de preencher os 20, coloca submeter palpite. O que a gente tá aqui para fazer é palpitar nos jogos da rodada 1. E semana a semana, só voltando aqui, semana a semana eu vou abrindo esses links. Então, no meio da semana que vem eu vou abrir o link para a rodada 2, eu aviso vocês lá via Discord, eu lembro vocês dos deadlines. É quase uma agendazinha de fantasy, assim, sabe? Toda semana a gente vai lá e bota os palpites. E além disso, a gente vai ter a live aqui, onde a gente vai fazer os palpites ao vivo, que eu espero que lembre vocês de fazer os palpites. Estevão, lembrando aí que eu não tô nem olhando o chat, tá? Então você cuida disso. Enquanto eu toco aqui, tá? A gente vai sempre colocar regras da casa aqui para ajudar vocês. Leiam isso, porque tem as regrinhas da parada. Vai ter a restrição dos favoritos, que nessa rodada não se aplica. Tem a restrição dos artilheiros, que continuam sendo Haaland e Salah. Você não pode palpitar nem Haaland nem Salah. Se você fizer isso, eu vou desconsiderar o seu palpite. E, por favor, só palpitem uma vez por rodada, porque eu aqui depois vou ter que limpar esses dados e eu vou ficar com raiva de quem palpita 50 vezes. Então eu vou zerar os seus pontos. Beleza? Acho que passei por tudo, Estevão. É isso. Justo. Sim, esse Yuri perguntou, os favoritos serão os 8 primeiros? Serão os 8 primeiros. Mas ainda não tem, né? Então, primeira rodada aí, free. Essa primeira rodada é livre. Lembrando que eu e você, Estevão, nós temos uma restrição a mais, né? Que o chat não tem. A gente só pode ter dois palpites idênticos. Isso. Certo?
Então é isso, pessoal. Passei pelas regras. Cada palpite aqui vale... Ah, isso é importante de eu falar, tá? Nos palpites de previsão de tabela, cada posição vale um ponto. Portanto, se você acertar todas, você ganha 20 pontos. E aqui, se você acerta o vencedor, você ganha um ponto. É, vencedor ou empate, enfim. E se você acerta o placar exato, você ganha 3 pontos. Tá? Esse é o método de pontuação aqui. A gente vai pontuar em todos os jogos e vai palpitar artilheiro, goleiro com mais defesas e jogo com mais XG. Essa é a plataforma, eu espero que vocês tenham gostado. Usem para fazer os palpites de vocês. Estevão, vamos começar os nossos. Bora. Quem é primeiro, eu ou você? Eu sou o foda. Tá bom, você é o foda. Ah, eu tenho que começar porque eu sou o atual campeão, eu esqueci disso. É essa a minha justificativa. É, isso. Se bem que é pior fazer isso, né? Enfim, United e Fulham. United. Beleza. Eu vou de 3-0 United. Beleza. Não, eu vou de 3-0 United. Eu vou de 3-1. É verdade. O Crowley lembrou... 3-1? Boa. 3-1. Crowley lembrou de um momento que eu preciso fazer aqui, que é, como é que é mesmo, a cara do amigo de vocês? Faz aí, eu tô com delay, eu vou rir daqui a 15 segundos, mas faz aí. Mano, ele é muito escroto, né, velho? Não é difícil, eu não consigo segurar, ele é muito escroto. Enfim, Ipswich Town contra Liverpool. Ok, o Henrique já mandou um 2-2 aqui, isso aqui é no United e Fulham. Thiago Maciota foi de 2-2. Danilo Araújo, 2-0, Fulham. Nossa, isso ia ser muito da hora. Nossa, triste, tomara, Danilo, tomara. Yuri foi de 4-1 pro United. Lucas já tá, meu Deus, o Pente tá otimista. Não, pois é. Enquanto eu tenho essa oportunidade de ser otimista uma vez por temporada, que é quando eu ainda não vi meu time jogar, entendeu? Eu posso, tipo, no imaginário eu construo um 3-1 aqui. Fácil. Hat-trick do Bruno Fernandes. Boa, boa. Ipswich Town e Liverpool. Esse aqui vai ser fácil. 4-1 pro Liverpool. 1-4, portanto. Cara, é bom, viu? Lembrando pros amiguinhos aqui que eu tô fazendo essa passagem de campos, pra quem tá no Discord, vocês vão entender. Eu tô apertando Tab, não Enter, tá? Se você apertar Enter, a plataforma vai submeter os seus palpites e, como diz o meu bilhete, nós não temos tecnologia pra alterar o passado. Então, por favor, apertem Tab, não Enter, quando vocês mudarem de caixinha aqui, tá? Nossa, vocês estão fodidos com isso aí. Eu não, já tô acostumado há muito tempo a apertar o Tab, então, né? Eu vou de 3-1 Liverpool. 3-1 Liverpool? É. Beleza. Também acho que a gente vai tomar gol, por isso que eu falei que seu palpite foi muito bom. Eu acho que a gente vai tomar um gol desses caras. E vai ser do Connor Chaplin, que os caras falaram ali pra mim, que vai meter gol na gente. Mano, e vai ser assistência lá do pontinha deles, mano. Nossa, o cara que deu 16 assistências, né? Caralho, 18. Puta merda, nós estamos fodidos com esse cara. Esse cara joga de que lado? Esquerda. Ah, não, ele vai fazer 10 gols. Fudeu. Ele vai jogar em cima do Trent. Nossa, ele vai atravessar o cara. Não, fudeu. Já era. Enfim, pelo menos a gente pode fazer uns 3, 4 neles aí. Leaf Davis é o nome do cara. O pessoal do chat lembrou bem. Tá. Não sei quem foi aqui. Leaf ele joga bem, dizem. Dito isso, o Arsenal vai ganhar isso aqui. Verdade. De 3-0. Ah, eu vou de 3-0 também, já estava decidido. Beleza, então já foi. Everton e Brighton. Ei, joguinho fé da puta esse aqui. Esse aí não dá. Cara, eu vou de 1-1. Eu vou de 2-2. Foi de empate também. Estranhamente, porque o Brantwait não tá em campo. O Brighton parece que... Cara, não é possível. Eu fiz uma live ontem com... Live não, né? A gente gravou um vídeo que inclusive tá no YouTube. Eu tenho que postar ele, que é com o Matheus da Brighton. Com o Matheus da Brighton TV Brasil. E, cara, ele tava me falando lá o jeito que parece que os caras querem jogar. Não é possível que vai ser isso aí. Não é possível. É como se os caras fossem jogar com 3 zagueiros, sendo um deles o Veltman. Tipo assim... O cara é lateral, barra zagueiro. E aí o resto é um monte de atacante. Tipo assim, é o Balebá junto com o Viffer no meio do campo. Aí o Minté na ala direita, o sei lá quem, o Barco na esquerda, o Mitoma. O que tá acontecendo? Eu falei, cara, não é possível que vocês vão fazer isso. Mano, eu vi um esboço de time que era nessa linha, assim, era atacante pra caralho, tipo assim. Mano, não é possível, não é possível.
Não é possível. Não é possível que eles vão arrumar uma outra forma diferente de fazer a gente passar raiva com eles. Não é possível. Pior que 2x2 faz sentido o teu palpite, hein, mano? Tá mais qualificado do que o meu. É estranho a gente colocar palpite de, tipo, 4 gols num jogo que é em Goodson Park, mas, né, dá pra... Né, é, cara. Sei lá. Sei lá, né? Vai que fica 0x0 também. Newcastle e Southampton, é você. Tá. Isso daqui vai ser 5x0 pro Newcastle. Nossa senhora, violento, hein? Eu sou louco mesmo, sou doidão. Cara, eu vou de 4x0 pro Newcastle. O cara falou quase. Porra, ele tem as estratégias dele. Só pra botar uma pilha pra ver se você mudava, porra. Perfeito, perfeito. Foi, mandou bem. É, agora mano, você com Forest. Tá nos palpites. É, o Chaco tá aí na mesma linha de raciocínio nossa, né? Tipo, 6x1 Newcastle. O Yuri não, o Yuri é um maluco. Ele foi com o Newcastle 1x1 Southampton. Imagina isso. É que se ele acerta também, a gente fala que ele é um gênio, né? É, Danilo Araújo 5x0 Newcastle também. O Rafa disse que o Fabian Hürtzeler, eu não sei se é assim que pronuncia, mas se for, ah, mas se muito bem, falou que o Hürtzeler vai doutrinar na PL com o Brighton, 2x0 Newcastle. O mesmo Rafa acha que vai ser 2x0. Cara, esse aqui eu tô. Putz, eu acho que o Newcastle vai amassar esses caras. Mas, né, tá falando de uma pessoa que não sabe o que faz o Southampton, que você destacou muito bem lá no começo da live. Que esses caras, eles poderiam ter, eles começaram muito bem e foram até, acho que a reta final, onde eles deram uma degringoladinha, né? E aí eles caem para a posição de, eles pegam acho que quarto e vencem os playoffs, né? É isso, É isso, eles vencem os playoffs. Tipo, esses caras, meu ponto é, eles poderiam ter até subido direto, se eles conseguissem manter a forma da maioria do campeonato, né? Eles eram, no papel, eles eram mais postulantes do que um Ipswich, por exemplo. Caralho. E o Leeds era muito postulante por muito tempo, né? O Ipswich é que vem meio, tipo, galga um lugar ali que era mais inesperado. Sim. E eles acabaram se batendo, se degladiando lá nos playoffs. Perfeito. Forest Bournemouth, sou eu. Ei, joguinho filho da puta, de novo, hein? É, esse aqui é osso, mano. Esse é complicado. Mano, na dúvida eu vou de 1x1. Tá. Tô jogando pra ganhar isso aqui, tá? Pode anotar que esse aqui vai ser o gabarito, tá? Quem quiser copiar, fica à vontade. Forest 2x1. Forest 2x1. Sim, eu sou louco. Eu provavelmente tô errado, mas eu sou um louco bem intencionado. Cara, não sei, é factível, é o que você fala, os caras têm um bom time, mano. Não, e eu sou meio, eu criei uma estratégia na temporada passada, que eu tô errando ela aqui agora, que você não pode fazer isso no começo. Sim, como eu ganhei o Not Serious passado, gente, eu vou fingir que eu tenho várias ciências. Tipo assim, mano, tem alguns resultados que quando você não sabe o que vai acontecer, tipo, o Pente mandou um empate. Cara, vale a pena eu dar uma riscadinha aqui, ó. Porque, pô, um bom aparelho, a parada, velho. Tem como, é na casa dos caras. E, tipo, bem, isso tipo, é uma merda. Vale a pena às vezes se dar uma de doido, assim. Você só não pode ser o doido que vai falar, sei lá, Chelsea 3x0, Manchester City. Isso aí está de sacanagem. Agora, se acertar isso, cara, se alguém acertar uma maluquice aqui desse nível, tipo um Leicester vence o Tottenham por, sei lá, 2x0 aqui. Cara, você tem que ganhar ponto extra. A gente pode criar essa regra na próxima temporada. Dá ponto extra para um cara que for louco. Aí a gente começa a criar, tipo, estratégias novas, né? Vai ter gente que vai disputar isso aqui tentando só fazer uma loucura. Só ser louco, exatamente. Pra pegar odd alta. É. Vai ser da hora. Enfim, vou de 2x1 mesmo nisso aí. Vou fazer doideira. Beleza. West Ham e Villa é você. Tá, West Ham e Villa. Eu vou de... 1x1. Vai ficar 1x1 isso aqui. Mano, eu vou de 1x2. Tá. Beleza. Tô botando mais fé no Villa. Fechou. O chat aqui nesse momento. Belíssimo. Outro belíssimo comentário do nosso grande Agarbella. O Southampton não é ruim. Só é broxa. O Mr. Roy mete um 2x2 num jogo que eu não lembro qual que é. Que deve ser o do Forest. Deixa eu fazer as contas aqui do tempo. Forest Bournemouth 2x2. O Yuri foi de Forest 1, Bournemouth 2. O Rafa meteu 1x1. Thiago Maciota 2x1 para os Cherries. O Yuri disse que sem o O'Neill, o Forest não sabe fazer gols. Mas o Chris Wood meteu uns gols, viu, na temporada passada. Jogou bem. Meteu gol.
Agora, eu concordo com você que assim, pô, velho, não é possível que isso vai ser uma constante. O Chris Wood é o Lewandowski. Não é. Thiago Maciota foi de 3-2 pro Vila, Mr. Roy 3-3. Mr. Roy é tudo jogo de basquete. Uhum. Yuri foi de West Ham 1, Vila 2, Rafa 2-2 e It 7, 2-2 também, West Ham e Aston Villa. Beleza. Brentford e Crystal Palace, sou eu, né? Uhum. Mano, eu vou botar fé no Palace. Eu acho que eu também vou fazer isso, mano. 2-1 pro Crystal Palace. Cara, eu vou de 3-1, Palace. Caralho. Caralho. Eu tava tentado a colocar um empate aqui, tá? Não, eu também. Mas eu... É que assim, o jogo pode ser um jogo pra ficar empatado, mas aí por alguma razão o Palace consegue. E o Palace pra converter, mano... Desculpa, para criar chances, a minha cabeça tem muita dificuldade de imaginar o Crystal Palace nesse jogo aqui, criando muito pouco, sabe? Passando fome de chance criada. Eu não consigo imaginar. Mesmo o jogo sendo na casa do Brentford, minha cabeça consegue imaginar bem mais o Brentford tendo essas dificuldades. Enfim, sei lá. Até porque o Palace cria de um jeito que não é o jeito trivial do Brentford se defender, né? O Palace, na temporada passada, criava muito triângulo, é muito passe curto, é muito drible, né? Não é o negócio de, puta, eu vou encher tua área de cruzamento e o Brentford responde, enche aí que meus zagueiros têm 4 metros de altura. Exato. É uma coisa... Exato. É difícil defender mesmo. Chelsea e Manchester City, é você. Tem escopo esse jogo aqui, hein? Puta que pariu. 3-1, City. Mano. Filho da puta, teu palpite foi bom, cara. Me fala aí o que o chat tá falando pra me inspirar. O chat tá nesse momento. O Thiago Maciota foi de 3-1 City, Mr. Roy foi 3-0 City, o Yuri foi de 6-0 City. Nossa. O Henrique 3-3. Cara, esse palpite, Henrique, eu não sei se você tá zoando nesse 3-3, mas, mano, isso é uma coisa que eu consigo imaginar acontecendo. Lembrando dos jogos da temporada passada do Chelsea, aquela doideira, um monte de gol saindo pra todo lado, tem como, sabe? É que a gente não conhece o time, mas, mano, isso daqui é um palpite que faz mais sentido do que a princípio você pensaria. O Lucas fala que o gol do Palmer vai ter, mano, é muito difícil de não ter, né? O Rafa vai com 1-1, o It7 vai com 4-1 pro City, Crowley vai de 1-1 e o Vini faz uma grande pergunta. Esse City já tem o Rodri? Eu acho que não, ele acabou de voltar. Então a gente não sabe se vai jogar ou ele não vai jogar. A gente não sabe disso. A gente não sabe, mas eu acho que não joga. Isso muda muita coisa, ao mesmo tempo não muda tanto, porque, pelo menos pra mim, a minha impressão do Chelsea é que assim, cara, eu não... sei lá, né? Não vou falar nada, porque eu também não conheço nem o técnico, não dá pra saber nada disso aqui. Mas não ter o Rodri, cara, graças a Deus, né? A torcida do Chelsea é tipo, vamos aproveitar isso aqui. Até porque eles devem colocar quem no lugar? Será que eles vão colocar o menino lá? O O'Reilly? Eles jogaram de O'Reilly, Kovacic... Quem que era o terceiro na Community Shield? O'Reilly, Kovacic... Caralho, esqueci. Não era o Bob... Que acabou de quebrar a perna, inclusive, né? Mó bosta, isso é uma tragédia, Bob. Mano, eu vi isso, velho. Esse moleque joga pra caralho, velho. Joga bem. Foda, mano. Que bosta. Criou o gol lá de empate dele, né? Enfim. Cara, não lembro não, mas enfim, vamos que vamos. Cara, vamos que vamos. Eu vou de Chelsea 1... McAtee, era o McAtee, mano. McAtee, é isso mesmo. É. Eu vou de Chelsea 1, Manchester City 3 e, portanto, eu repito o segundo palpite. E nós estamos sem palpites idênticos. Leicester e Tottenham, Sojo. Eu vou de Tottenham 4-1. 4-1. Não, eu vou de Tottenham 3-1. Eu
Eu vou de Tottenham. Oh, cacete, hein? Tottenham 3-0. Beleza. Beleza. Artilheiro, Estevão, é você. Dentre todos esses jogos aqui que a gente discutiu, United, Fulham, Ipswich Town e Liverpool, Arsenal e Wolves, Everton e Brighton, Newcastle e Southampton, Forest e Bournemouth, West Ham e Aston Villa, Brentford e Crystal Palace, Manchester City, Leicester e Tottenham. Eu vou tirar um pouquinho de zoom para o pessoal ter a visualização de todos os jogos. Já escolhi, já. Vai lá. É isso aí, Mr. Roy. Isaac, fácil. Ah, filha da puta. Lembrando que o palpite de artilheiro não pode ser Haaland e não pode ser Salah, que seriam fortíssimos nomes, inclusive, né? Sim. Foda. Cara, eu vou... Nossa, que filha da putagem isso do Isaac, mano. Todo mundo foi de Isaac. Nossa, que filha da putagem. 27, Thiago Maciota, e entre parênteses, Muniz, que eu sei. Nossa, que filha da puta. Kai Havertz, o Henrique fala. Cara, eu vou de... Isaac. Vai de Nunes. Eu vou de Huijsen. Acabou de falar isso. É uma boa. Eu vou de Son. Uma boa. Já que eu tô sendo obrigado a ser diferente, né? Porque o seu palpite é melhor. Mano, você tá... Só uma parada aqui. Você vai ter que preencher esses palpites depois na... Eu tô anotando eles num papel, porque se eu for preencher aqui agora, eu vou ficar teclando. Meu teclado não, é... Não, como é que chama isso? É mecânico? Ele é mecânico. Fala, que aí vai ficar fazendo barulho aqui, sabe? É mecânico. Não, não tem problema. Era só pra te lembrar de anotar, mas eu lembrei isso super bem. Né? Eu lembrei isso no antepenúltimo palpite. Não, mas eu pensei nisso na hora, porque pô, voltar no vídeo depois pra ficar vendo é foda, né? Trabalho. Enfim. Goleiro com mais defesas sou eu. Não eu o goleiro, vai ser eu, sou eu o palpite. Boa. Eu tinha achado que era isso. Enfim. Cara, e agora que eu não sei direito, quem são os goleiros? Peraí, sei lá, mano. Não faço ideia, quem é o goleiro do... Quem é o goleiro do Leicester? Não, do Leicester eu anotei, era, como é que é o nome do cara? Porra. Puta, que merda. Escreve aí, goleiro do Leicester. Ah, é verdade, é o Muric que tá no Ipswich. Eu vou de Muric. Ah, que porra, eu não posso repetir essa merda, né? Eu não posso fazer isso, né? Não. Ah, não. Ah, não. Nossa, o que, que eu vou fazer, mano? Tem que ter alguém aqui que vai tomar chuva de... Como é que chama o goleiro do Southampton? Será que ele vai conseguir pegar? Mano, chute, ou será que vai entrar tudo? Caralho, quem é o goleiro deles mesmo? É o Bassuno! É o Gavin Bassuno! Puta, mas aí é o pior palpite do mundo, velho. O Bassuno ele é titular. Ele vai tomar os gols. Ele é o pior goleiro da história. Ele vai tomar os gols. Não, mas aqui, eu tenho que ir nele, velho. O que, que eu vou fazer? Ele é par do Turner, velho. Não é possível que esse cara ainda é goleiro do Southampton, mano. Ele é, mano. O Bassuno não foi o titular na Championship? É o Bassuno. Não, ele foi. Agora que você falou, você tem toda a razão. Mas eu tenho impressões péssimas dele, cara. Eu também, mas a bola vai ter que bater nele em algum momento, porque não tem outro cara. Ah, não! Ah, não, que bosta, hein, Arsenal? Eu podia muito bem colocar o José Sá, só que o Arsenal, dependendo do que aconteça, do que acontecer chute no jogo, eles podem fazer 2-0, 3-0 e ficar tocando lá, o Wall City. Pois é. Putz, eu vou ter que ir de Bazuno, velho. Tá bom, Bazuno, então. E agora jogo com mais XG. Por favor, não escolhe o meu, mano. Então, o chat tá indo com Muric, Leno. O chat tá indo com Leno. É o Thiago que tá indo. Tipo assim, tem uma piada aqui dentro. É o goleiro do Leicester, é verdade. O Rafa, o goleiro do Leicester é o Schmeichel. Muito bom. Hermansen, tá? Conheço sim. Conheço esse cara, sei quem é. Sei nada disso. Jogo com mais XG. Mano, é muito bom, né? O Lucas acabou de falar, City Chelsea, easy demais. Cara, eu tô tentando ver se tem outra coisa aqui que a gente tá esquecendo. Não, é Chelsea City, não tem como. Eu vou de Ipswich Town e Liverpool. O foda do Newcastle é que, assim, o chat tá comentando muito do jogo do Newcastle, mas o foda disso é que... É um time fazendo aqui. A
projeção, nossa teoria aqui pré-live é isso, é de ter um time só criando, né? Agora, ao mesmo tempo, teve várias rodadas que a gente foi sequinho aqui num jogo tipo Chelsea City e isso não aconteceu. É difícil, esse palpite aqui é muito difícil, mano. Eu vou de Ipswich Town e Liverpool. Tá. Beleza. E aqui, para vocês verem como é que é o fluxo, que é um pouco do que eu comentei, vocês clicam em submeter palpites, vocês vão ser redirecionados para essa bela página que diz: foi, palpites registrados. Se arrependeu de algum, agora é tarde. Nós não temos tecnologia para alterar o passado. Boa sorte. E você volta para a homepage. Na virada da semana, né? Quando a gente tiver os resultados, depois eu vou publicar os rankings aqui, vocês vão poder consultar. E eu prometo que eu vou trabalhar em alguma visualização. Eu não sei se vai sair essa temporada, tá? Mas eu gostaria muito de fazer isso. Que vocês vissem aqui, sei lá, o primeiro colocado é o Voz do Etihad. E você clica no perfil dele e vê os palpites que ele teve e tal. Vamos ver se eu consigo montar isso, se é muito trabalho ou não. Não prometo nada, tá, gente? E assim, fizemos o nosso Not Serious. Tô muito feliz, velho. Não, sério. Vou pegar esses minutinhos finais aqui, um minuto aqui, pelo menos pra eu falar que, porra, que da hora, hein? Tá de volta aqui. A gente voltou com uma live de quinta-feira que a gente tá fazendo um preview de uma rodada. O chat tá cheio. A gente conseguiu finalizar a primeira sequência nossa da história de vídeos produzidos só pro YouTube. A gente fez live nos últimos 15 dias com o Wallace Borges e com o Vitor Canedo. Caralho, o negócio tá ficando sério aqui, meu mano. Tem mais coisas a caminho, hein, que a gente não pode contar. Tem mais coisas. Inclusive, se vocês não viram aí as lives que a gente fez com o Wallace e com o Canedo, tá lá no YouTube, viu? Vai lá ver. Cara, e assim, eu preciso dar uma ênfase. Tipo, os caras foram muito legais, esses dois caras. Foram super gente boa, mas... Cara, se vocês não conhecem ou não seguem ainda, não conhecer é difícil, né? Mas não seguir ainda, pô, segue o Wallace lá, velho. O Wallace é muito... Eu não tô falando do Canedo, porque que também é muito gente boa, mas é porque o Wallace tem os conteúdos lá do De Sola. Nossa, aquilo é muito engraçado. É muito bom aquela porra. Cara, foi da hora demais a live com eles e... Obrigado aí por vocês estarem começando mais uma temporada com a gente. Pra quem chegou agora, é mais ou menos essa brincadeira aqui, tá? Tipo, o que falta pra vocês verem é o que a gente faz quando acontece um review da rodada. A gente vai contar Esse final de semana vai ser já pra gente um sacrifício do tempo nosso em prol da live de domingo, 8 horas da noite, que acontece no YouTube, onde a gente vai falar o que aconteceu resumidamente nos jogos, né? Então, a gente... Pra quem não tá ligado como que a gente faz isso, porque parece meio humanamente impossível, né? A gente divide os jogos, o Paint vai assistir tal jogo, eu vou assistir tal jogo ao vivo, para depois a gente ver o replay inteiro dos jogos que a gente não pôde ver, quando os jogos são somados às 11 horas, sabe? Que vai ser o caso agora aqui do sábado. E aí depois a gente chega no domingo com tudo resumido, as anotações prontas para falar o que aconteceu. É isso. Uma coisa importante aqui, que eu preciso reforçar, que uma coisa que a gente falou pouquíssimo, Estevão. A gente também vai começar a fazer watch-alongs, né? Pois é. Vai ser um editorial do Discord, especificamente. Então, eu e o Estevão vamos entrar lá, a gente vai selecionar um jogo de horário único ali no final de semana, e eu e ele vamos entrar, vocês vão poder acompanhar com a gente e ficar falando lá umas bobagens. Eu acho que vai ser bem legal. Inclusive, Estevão, minhas sugestões aqui de jogo para Watch Along, eu acho que os dois jogos do domingo funcionam bem, que são em horário isolado. Se você puder, depois você confirma e a gente anuncia oficialmente. Tem Brentford e Crystal Palace às 10 e tem Chelsea e Manchester City meio-dia e 30. Fica aí a sugestão. Dois jogos. Eu vou também fazer West Ham e Aston Villa às 1:30 no sábado. Não. Tem Crystal Palace e Brentford aí no meio aí, ó. Palace e Brentford? Porra, mó da hora, velho. A nossa cara do canal. O canal não, a gente não quer saber de Big Six. A gente quer saber disso aqui. Não, fechado. Tem aqui o anúncio em primeira mão, pessoal. Domingo estaremos no canal de voz, exibindo a telinha lá do jogo, assistindo eu e o Estevão. A gente não vai fazer nenhuma imitação de comentaristas e de narradores. Se bem que isso é o nosso habitat natural. Quando a gente assiste jogo junto, a gente faz isso. Não vamos fazer dessa vez, porque vai ser em público, mas vocês são todos convidados lá. Se juntem ao nosso servidor. Façam os palpites no Not Serious. Deixa eu deixar para uma última vez aqui o link no chat para vocês.
se registrem, façam os palpites. Para quem está jogando Fantasy com a gente também, não se esqueçam, o deadline é amanhã. Cara, muita coisa no canal, muita coisa legal. Fiquem de olho também no Twitter, a gente vai... Tem umas coisas novas nos editoriais que eu acho que vocês vão gostar bastante também. Mano, a gente trabalhou pra caralho nessa virada de temporada. Tem muita coisa que tá ficando pronta. A gente tá animado. Acho que vocês vão gostar. E o Lucas de William fala pra TT você montar o seu time. Vou montar. Eu vou montar pra ser campeão dessa parada ainda. Vai ser muito foda. Mano, cara, é isso, né? É isso. Passamos em 25 minutos o tempo da nossa live, mas tinha muita coisa pra gente passar. Então eu tô relativamente orgulhoso da gente. Boa, foi até bom. Foi bom. Pessoal, um forte abraço. A gente se vê no domingo mais de uma vez. Então, no domingo a gente vai ter Watch Along de manhã e de noite no YouTube fazendo review de todos os jogos. Um abraço para vocês. Assistam o nosso guia da PL antes de começar o campeonato. Façam esse aquecimento. A gente deve também fazer um post resumindo lá, uma thread com todos os vídeos, ou talvez um post com a playlist lá para facilitar para vocês. Tá joia? Beijos. Tchau, tchau. Abraço. Tchau, tchau.